Olá, boa tarde a todos. Eu sou a Ana Paula. Meu nome é Artística Jolo Loira E a gente está apresentando hoje mais um episódio do primeiro podcast do Brasil, Pode da Bernardes, a trazer mulheres que passaram pelo sistema prisional brasileiro e contar um pouquinho sobre essas vidas, de como que foi o processo de estar tá passando pelo sistema, né? Hoje a gente está apresentando a estreia de um novo quadro que se chama Amor Bandido. E a gente vai falar um pouquinho a respeito de como que é para as mulheres que estão presas se relacionarem com as pessoas aqui fora ou então o caso contrário também de como que é o cara tá preso e a mulher se relacionar com ele aqui fora como que funciona essa troca se realmente há uma troca muitas das vezes as mulheres dá tudo pelas pessoas que estão lá dentro e não recebem nenhuma volta disso, tanto amorosamente quanto financeiramente, é tudo um, um gasto, tanto emocional quanto, quanto financeiro, né? E hoje no primeiro episódio vai ter a nossa convidada Márcia. E eu vou pedir para ela contar um pouquinho resumidamente assim como que foi conhecer o seu primeiro amor bandido, né? Como que foi isso para você? Como que é um amor bandido? Eu tô com vergonha. <laughs> Ai, meu Deus, todo dia eu olho pra câmera e tô morrendo de vergonha. Porque. Porque a minha história ela é meia louca. Eu tô morrendo de vergonha. Nós tava conversando aqui agora, tava normal. Ligou a câmera, dá uma vergonha, né? É que é muito difícil, né? Falar. É, é eu, tô meio, eu tô muito vergonhosa ultimamente, sabe? Oi, gente, tudo bem com vocês? Obrigado pra quem nos segue. E principalmente pra quem deixa muita mensagem legal lá, assim, pra mim, eu gosto bastante. Tem dia que eu não tô bem, que eu acordo meio depressiva, e aí eu falo, ai, ah, deixa eu ir ler meu direct, que lá deve ter algum amor pra mim. <laughs> e dito e feito, sempre tem. E, e assim, eu sempre procuro ler nos dias que eu não tô muito legal, sabe? E é muito bom as mensagens que a gente recebe de vocês, eu gosto bastante. Meu amor bandido. Como que funciona o meu amor bandido? vamos abrir uma Coca-Cola. Coca-Cola, eu sei que um dia você vai entrar aqui e vai vir com aquele bicho feio lá, como é, que é o nome? É o urso. O urso, ele não é feio, não, eu adoro aquele ursinho. Uma vez eu procurei, meu filho, o mercado inteiro o um negócio daquele, eu achei. E você vai vir aqui, vai entrar com uma Coca-Cola e vai dizer assim: Oi, Márcia, eu vim patrocinar o seu podcast. Porque todo dia eu tomo uma Coca-Cola, é uma briga. Porque se não tiver Coca-Cola em casa, meu filho, eu fico de mau humor. Nossa, que eu fico nervosa. Tem aqui que também tem que ter, sei, meu dia que eu vim aqui não tinha Coca-Cola, cara. Tinha Fanta, mano. Quem toma Fanta, velho? Eu amo Coca-Cola, nossa, meu Deus do céu! Calma, gente, é só para descontrair para começar a falar. Pode Chegou deixar. um lanche aqui, ó. Que beleza, o que você comprou de comer <laughs> Ai, ah, porque hoje eu vim um pouquinho mais cedo para resolver algumas coisas da minha música, né? E aí, tem ali? Não deu tempo. Ah, eu comprei um lixinho artesanal que tava na promoção no iFood. <laughs> eu vejo lá, peça tudo por 4,99. Eu falo, é agora. <laughs> iFood, patrocina a gente. Também. Por favor. Mas vamos lá, agora é sério. Tô rindo assim, mas é pra passar o um nervoso. Então, eu tinha 17 anos de idade. Quando. Eu acho que eu já contei isso em alguns episódios sobre quando eu era muito nova. A, na verdade, o meu episódio, bem falado. O que, que eu fiz? Eu arquivei ele. Vou te falar porque que eu arquivei ele. Porque quando eu fiz ele, em 2021, eu era uma Márcia. E hoje eu sou outra. E, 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 tipo, a forma que eu contei ali não é a forma hoje. Tipo, no meu olhar de hoje, eu não contaria daquela forma. Eu contaria diferente. Tô tentando pôr um negócio aqui. que deixa eu só pôr aqui que eu quero ver o povo conversando com a gente. Ué, cadê o episódio? Os comentários, né? O episódio tá aparecendo aí? Ou. Gente, como assim? Eu, eu não tô achando aqui no meu quadro? Que eu quero ficar acompanhando as meninas conversando comigo. Nossa, tô conversando mesmo! <laughs> Tem um monte de gente dando os seus oi. Resumindo, não, Eu <laughs> conta toda A história da Márcia são demais. Ela conta de um jeito extraordinário. Ai, obrigado. Pronto, já melhorei. já. Vamos, vamos, vamos conversar. <laughs> já um olho. É, vamos conversar, que a vergonha tem que passar. Que o negócio é meio tenso aqui. Vai passar a vergonha. Calma. Tá é que, querendo ou não, quando a gente expõe situações constrangedoras. Porque quando a gente é feito de besta, as pessoas pensam que a gente não, não sofre. Mas a gente sofre. O triplo também, por sabe, ver o que as pessoas vão achar da gente. Falar, nossa, aquela ali foi uma otária. Ela é besta demais de todo mundo, né? Então é meio difícil falar sobre os problemas que a gente tem, principalmente em relações, né? É, e. e... Ai, é complicado. Mas vamos lá. Pelo amor de Deus, eu tô ao vivo, tá me mandando mensagem aqui, gente? Faz isso comigo, não, porque eu sou curiosa, vou querer ver. <laughs> Pronto, porque não perturba, tá tudo certo agora. Depois eu respondo, hein? Mas vamos lá, então, deixa eu contar. Eu tinha 17 anos de idade, aí a minha mãe e meu pai se separaram. Eu estava morando em Fortaleza, eu cheguei de volta em São Paulo, o meu pai e a minha mãe se separaram. Eles foram, eles foram sempre tiveram muitas brigas, muito feia, muito xingo entre os dois, muita ofensa. Eu sentia muita falta de ter uma mãe, de ter um pai. Eu não tinha nem a mãe nem um pai. Eu sempre foi assim, a vida inteira. Eles estavam tão preocupados com o conflito deles que eles acabavam. E cinco filho. Outro dia, cara, quando eu tava no mercado, aí o menino veio, mano, olhava pro menino com um olhar de, assim, sabe, de, de, de nojo, de medo do menino. Aí eu chamei e falei assim: vem cá, quantos anos você tem? Ele, onze. Aí eu falei: você tá comprando bala pra quê? Ele, pra vender. Eu falei: cadê é sua mãe? Tô a pessoa, mãe? Tá trabalhando. O pessoal tá trabalhando, tá aqui no mercado, comprando bala. Ele falou: minha mãe tem oito filhos. Ela sozinha não dá conta. Eu olhei para ele foi assim vou pagar a sua bala aí o um menino tava perto e falou para outra pessoa pra pagar que aquilo ela vai pagar para mim eu falei, não vou pagar para os dois meu ele puxou meu carrinho ele tentava me ajudava a tirar as coisas do carrinho ser, todo solícito, sabe todo assim meu e as pessoas olhavam para ele com medo e a mulher do caixa então Olha que você vê assim o Márcia a gente fala da nossa vergonha de falar da nossa história mas eles têm também vergonha de receber ajuda Sabe, porque querendo ou não, você, você se vê assim como uma pessoa que, pô, mano, eu não quero que aquela pessoa dê disponibilidade do tempo dela e da atenção dela, e eu não tenha nada a oferecer pra ela, eu não posso dar é, nada. Nesse pra ela caso, era é, é um mercado grande, que inclusive eu até defendo esse mercado lá no escritório que eu trabalho. E, e a forma como as pessoas estavam olhando para eles assim sabe Sim. aí eu virei pra ele e falei assim não eu vou comprar pra vocês dois tal na minha cabeça eu fiquei pensando a mulher tem oito filhos vive numa pobreza como que consegue transar e fazer mais filho e eu ficava assim mano como que a pessoa tem coragem de transar tem, tem desejo de transar morando na pobreza porque uma dor de cabeça já era meu filho ninguém arranca nada de mim é sério eu com do... eu, eu é com problema pra... não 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 eu já fico preocupada é, isso também é tipo um vício, sabe? As pessoas, elas diz... muitas das vezes eu sinto que a galera que tem esse montão de filho é porque, tipo, já não tá mais nem aí mesmo. Não, mas oito piram e, e vive assim, tipo assim. É isso, meu. exalta o meu ego. Eu tenho várias, tipo, crianças para ser o meu suporte para fazer aquilo que eu não faço. Que um fica ali cuidando do outro, ah, né? então, eu, eu, eu fiquei pensando na minha cabeça enquanto eu, eu pagava as balas para ele, como que a mulher tem vontade de transar? Não, e o Ricardo que é um. Palhaço! Virou pra mim e falou assim: tá vendo? É, você tem tudo e não quer transar. Falou bem esse dentro do mercado. <laughs> Pelo amor de Deus, eu tô um negócio mó sério, mano. <laughs> tipo, ele ah, é essa pra descontrair. Ah, você acredita? E eu nervosa, que eu falei, mano, olha, olha o estado dessas crianças. Beleza. Paguei as balas pro menino e foram embora com as balinhas deles felizes, sabe? E eu fiquei olhando e falei, mano, como que é a vida, né, cara? Também como que é a vida dessa mulher? Por que será que ela tem esse monte de filho? né como o que será que ela vive também não dá para julgar né mas enfim tá bom voltando lá ao meu assunto que eu já descontraiu <laughs> aí tipo meu pai e minha mãe brigavam muito tal aí eu minha mãe é, conheceu um senhor se casou com ele e abandonou a casa lá tipo não quis mais saber da casa foi morar com esse senhor aí era um sítio né uma chácara não tinha espaço para mim eu fiquei jogada tipo ela não se importou com os filhos ela, ela literalmente não se importou. Fiquei lá jogada. É, dormi na casa de um e de outro. Eu não tinha um lugar pra ficar. Eu ficava na casa de um e de outro jogada. Literalmente jogada. Eu lembro que uma frase que a minha mãe falou assim, eu prefiro ter uma filha bandida do que... Não, eu prefiro ter uma filha prostituta do que bandida. Eu me virei bandida. Mas é sempre assim. Se a mãe chega e fala, eu, quero, eu prefiro que minha filha seja puta do que. Prefiro que minha filha seja uma bandida do que puta, e vai ser sempre isso. E eu eu vou vou ser sempre vai, porque a gente nunca faz aquilo que o pai quer. <laughs> Aí eu não sei <laughs> pra ser prostituta, não. Porque se o homem não for bonitinho, não tiver um cheirinho bom, não vai, não. não. não, ah, não nem vai. tudo é por dinheiro, não tem como. Não vai, não vai. Dinheiro não me compra, não. Sim. Quer dizer, depende, né? Se, né? Depende, depende. Se também é assim. <risos> <risos> na idade que eu tô hoje, eu dou analisado melhor sobre isso. <laughs> Mas, tipo assim, é, eu fiquei jogada, mano. Aí eu fui numa favela. Conheci uma favela, fui, começando a andar nessa favela, morei na casa de uma menina que tinha lá. Mas antes de eu ir morar nessa favela, eu namorei um policial civil. Não, policial civil não. Guarda civil. Guardinha. Sabe, guardinha de patrimônio? Que acha que é polícia? Pois é. Ele estudou comigo, foi da escola. A irmã dele era do corre. <laughs> Macoeira, que puta merda, mano. Mas que caralho. Fumava uma marihuana, que era uma beleza. <laughs> Aí peguei, conversei com ela tal, e tal. Ela falou assim: ah, eu, eu tenho um namoradinho lá em presidente Bernardes. E eu, presidente Bernardes não, lá em. em tremendo Eu, nossa, que legal. Você vai na cadeia? não, só pelo telefone. Eu ir na cadeia de telefone. Ela tem que não sei o que Conversa vai, conversa vem. Conheci uma outra mulher que, na verdade, já conhecia ela, mas comecei a conviver com ela, que ela mexia com estelionato Aí eu comecei a fazer estelionato com ela, porque eu não tinha que comer, não tinha onde dormir, mas não tinha nenhum amor bandido, nenhum bandido na minha vida naquela época. Pelo menos pra dar uma É, pelo menos dizer para mim, mano, não é assim, ela tá te passando a perna, ela tá te explorando. É, que tem esse também, né? É, mas não tinha. Eu eu ia lá, comprava as coisas em troca de pizza. Em troca de desfia oh, <laughs> É, que <laughs> é, então, hoje é terça. E eu, né? não, eu quero aprender. Eu quero, eu quero ser esteronatário, eu falava. E nunca fui preso no esteronato. Glória a Deus, Senhor. Aí peguei, fui lá, menina. Comecei a vender linha telefônica. Comecei a vender linha para presídio. Fui lá trocar ideia. Só que, que nessa, nessa época, quando você começava a fazer alguma coisa pra facção, você tinha que ir lá pessoalmente conversar. Aí colocaram eu no nome de um, de um PCC lá. Meu, esse PCC me estuprou, velho. Você acredita nisso, mano? Tipo assim, você chegou na sua Não, Eu tela, cheguei e a ficar conversando comigo, com mim, querendo ficar comigo. Eu, não, não quero, não, não quero. Eu falei, não, não quero, não. Ele, mas por quê? Não sei o quê, não sei o quê. Mano, daqui a pouco, quando eu vi um homem, tava em cima de mim. E eu, para, esse por favor, sai quê, daqui. Né? Quando eu vi. Na hora que eu fui embora, que eu saí, eu, eu virei pra esse rapaz que virou pai do meu filho e desgraçou com a minha vida. E falei assim: Meu, fulano me estuprou, cara. Isso aconteceu no presídio de presidente Bernardes tá em podendo? 2004. É. Em 2004. Em novembro de 2004. Aí ele falou assim: Quê? Ele virou pra mim e falou: Quê? É. O, o nome dele é Roberto. O vulgo dele é Beto. O que eu me relacionei. Aquele safado. Vagabundo. Aí ele pegou, ele falou para mim falou assim, o quê? Eu falei, é, aconteceu isso. Eu falei, ele me estuprou e saí. Só que eu, naquela época, entendi que eu tinha me colocado naquela situação, porque eu saí da minha casa, eu entrei na cadeia, eu fui lá. Uhum. Na minha casa, não, né? Da rua, que eu morava na rua, e me coloquei naquele lugar. Então eu achava que a culpa era minha. E quando o pai do meu filho apareceu, o Beto, e veio todo protetor, porque o bicho era bonito. Todo protetor, eu vou cuidar de você. Dez anos mais velho que eu. Dezoito é, anos eu tinha, tinha vinte e oito. É muito louco, né? Como, mas, em qualquer caso, sempre a gente vai ficar nessa posição, assim, de, tipo... Caraca, eu tenho um pouco de culpa nisso por eu me disponibilizar a estar no mesmo ambiente que essa pessoa. Só que, mano, isso daí pode acontecer em qualquer lugar. Você tá indo pra escola, pode acontecer aí, tipo sabe? Ninguém nunca vai ter culpa, né? Porque a cabeça das pessoas é a terra de ninguém. A gente não consegue ter acesso nem, tipo, desvendar os jeito das pessoas, né? Exatamente. Aí ele veio todo sedutor, todo, ai... Márcia... É, como ele me chamava? Eu acho que era a Márcia mesmo que ele me chamava. Ele falou assim, não, eu vou cuidar de você, pode ficar tranquilo. E nisso ele tinha duas mulheres. Uma chamava Rosana, que ele já não tinha mais. Que era mãe da filha dele. E a outra chamava Márcia. Também chamava Márcia. Ah. Mano. Não tem coincidência. Talvez ele <laughs> nem tenha superado. <laughs> Aí ele falou assim: Ó, eu vou pedir bonde daqui. Eu vou para Assis. E a Assis você vai me ver lá. Eu, tá bom. E fiquei apaixonada. Perdidamente apaixonada. Aí ele foi para Assis. Ele foi para CIS em dezembro de 2004. Quando foi em janeiro de 2005, eu comecei a visitar ele. Aguarda essa data janeiro de 2005. Beleza. Comecei a visitar ele. Como que eu tinha dinheiro para visitar o ladrão? Eu não tinha dinheiro, não. O que, que eu tinha que fazer? Praticar crime. Então, é, segunda-feira, eu nunca gostei de fazer nada. Sim. Era um dia que eu ficava o dia inteiro dormindo, olhando pro tempo, assistindo TV, descansando, me conectando comigo mesmo não fazia nada. E de terça a quinta eu praticava crime. E aí você seguiu nessa linha de raciocínio do estelionato? Sim, de depois eu fui pro linha, tráfico. Ainda? Não, parei é. com as linhas. Linha só vendia para ele, comprava linha de slim e vendia para ele e ele vendia lá dentro para mim também. Aí eu comecei a, a, a continuar no estelionato, só que eu fui pro tráfico. Eu fiquei no, este, no, no estelionato por um tempo. É que querendo ou não, como você tava falando, o estelionato te rendia pouco, né? O tráfico ia render bem, mas não? Rendia bem. Teve uma vez que eu fui numa loja aí, que não vou contar qual é, comprei um monte de coisa lá. E o gerente foi atrás de mim pra pegar essas coisas de volta. Porque, disse que, porque ele disse que tinha descoberto que, tipo, que eu tinha faz, feito alguma falcatrua. E essa loja tinha essa mania de fazer isso mesmo. Mandei chamar a polícia pra mim. Aí, eu, sabe aquelas TV de 29 polegadas de tubo? Então eu tinha uma dessa que eu tinha acabado de vender, em meia nota. Eu comprava as coisas e vendia em meia nota. Aí, ele, aí tinha uma caixa dessa TV cheia, lotada de porcaria. Porcaria, bombom, bolacha, chocolate. Aí o policial o investigador falou assim para mim: Você vive disso. E eu fui: Eu? Imagina. Ele: Você vive disso. E tinha um branquinho gordinho com ele, que não parava de ficar me olhando. E eu achei aquilo você foi meio meio estranho. Só que eu era perdidamente, enlouquecidamente apaixonada. Pelo pai do. pelo. pelo Beto, que uhum. hoje é o pai do meu filho, né? Sim. Eu era muito apaixonada, assim, a ponto de, de visitar ele todo fim de semana. Todo fim de semana eu tava lá. Aí esse cara ficou me olhando, me olhando, me olhando. Aí eu peguei, tipo, fiquei muito de vergonha, sabe? Achava estranho que tava me olhando sozinha, 18 anos, sem pai, nem mãe. Eu só queria alguém pra cuidar de mim, eu só queria alguém que cuidasse de mim. Eu queria ter uma família. Eu tinha a falsa ideia de que o cara preso, ele era meu. Meu marido e eu ia ter um filho, e nós íamos ser felizes pra sempre. É que a mulher tem essa questão, né? A pessoa estando preso ou não, ela sempre tá na busca incessante por essa proteção. Principalmente quando ela vem ali, talvez, de um abandono ali, paterno. Materno. É, materno também. Os dois. Exatamente, os dois. Aí se liga. ele pegou, mano, ele me olhando, me olhando, foi todo mundo. É, foi lá, todo mundo pra delegacia, assim, não. Não foi, foi pra delegacia, assim, não. Devolvi. Só que o investigador me roubou. Pegou um celularzinho pequenininho, empanações que preto meu, e levou embora. Pô, fui na delegacia atrás do meu celular. O foi, ele pegou meu celular. Aí ele, ele falou: cadê a nota do celular? Eu mostrei a nota. Ele falou assim: traz a dona do, da nota aqui. Eu falei: não preciso disso. Você pegou meu celular. Eu quero meu celular. O celular já estava no carro dele eu já tinha pego o celular pra ele. Aí, esse policial que ficou me olhando veio, viu o cara me xingando, o cara me esculachando e eu batendo. Pô, ah, não vou sair daqui sem é meu celular, é meu celular. Aí ele foi no carro, buscou o celular de volta e me devolveu o celular. E esse, sabe o que eu falei? Que tinha um investigador. Pois ele não veio com um bilhetinho pequenininho, me deu o número de telefone dele e o endereço dele. Aí ele ficou afim. Ele ficou afim de mim. Ai, caraca. E falou pra mim: falou assim, olha, é, no bilhete tava o número dele, escrito assim. Oi, você é tão linda pra viver nessa vida? Esse é o meu endereço. É, acho que é alguma coisa assim, tipo, é, me procura, eu posso te ajudar. Você é linda demais pra estar tá nisso. Eu, eu fiquei me achando com o bilhete. Falava, Como eu é sou maravilhosa. Tá vendo? Eu sou maravilhosa. Você tá por dando em cima de mim? Aí a minha amiga que era do carro falava assim: Isso aí, Márcia. Já guarda o número dele aí, pra gente precisar fazer um acerto, alguma coisa. E eu, eu tô aqui me achando, a última bolacha do pacote tá precisando. Tá... Falei pra ela. Aí ela pegou e falou, é, mas larga, larga isso daí, meu, ó, você já tá com o cara lá, ah, meu. Melhor você ficar com o cara lá, de vez me incentivar, meu, sai dessa vida, ó. O cara querendo te ajudar. É porque a Esse cara já pode tá te arrumar problema. Né? Não. Ah, ela não e eu nem era. Rasgem né? pra ela, joguei fora. Falei, caralho, se eu tivesse procurado ele, talvez minha, minha realidade teria sido outra. Sim. Né? Tá bom. Fui e continuei visitando o bandidinho, que eu chamei de bandidinho. <laughs> Aí continuei visitando ele, comecei a mandar celular pra ele dentro da cadeia. Eu dormia na porta de Assis, do presídio, eu dormia no chão. Duro. No frio. Tudo para ver, ver ele. Meu amor. Eu deixava faz. de comprar as coisas para mim. Meu aluguel atrasava, as minhas contas atrasavam, mas o meu fim de semana com ele não atrasava, ele levava tudo do bom e do melhor. E é assim, né? Você vê que a mulher é uma dedicação muito grande, porque é, de fim de semana tem N coisas para se fazer. Às vezes a gente Pensa assim, pô, ao invés de fazer um curso, ao invés de estudar, ou então ao invés de tirar um tempo pra você, fazer escova no seu cabelo, sabe? Às vezes uma limpeza de pele que você precisa e você, tipo, abre mão de todas as coisas pra estar ao lado de uma pessoa. Que eu depois que... é. É, eu queria ser a senha 10. Senha 15. 8 horas da manhã, eu tinha que estar lá dentro. Porque eu tinha que ficar com aquele homem, eu era muito apaixonada. E ele era bom de lábio. Ele conseguia, ele conseguia Mas sem, sempre que você ia visitar ele, era aquele tratamento assim, tipo, ai, tudo pra você. Ele tinha isso. Isso mesmo, era. Nossa. Aí uma vez eu lembro que eu tava saindo do banho, tinha um, um cara do ele lado Ele já fez alguns artesanatos né, pra você, Ou mandou fazer algumas coisinhas. Ele assim, fez uma tatuagem, coisa? mano, com o meu nome dentro né, da cadeia. <laughs> e eu fiz outra com o nome dele. <laughs> você fez lá também? Não, da cadeia, ah, não. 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 Não, da cadeia eu fui porque eu fui preso. Calma, que eu vou escutar nessa parte. <laughs> Ai, oh, que vergonha, arlenha, mandando dar uns um tapas assim, na minha cara. Pela corda. É, aí fumando, mas eu era muito louca, apaixonada por ele, assim, vidrada. Nossa, precisava ver. Aí ela todo fim de semana, tal, tal. E eu, eu me achava, eu tinha uma bolacha do pacote porque ele era PCC. E eu era, tipo. Mulher dele. Batia a, dele. Você batia a Dava altas carteiradas. <laughs> Ó, oh, que viagem, que brisa, né? Hoje eu dou carteirada da OB. Eu tinha, eu carteirada. minha carteirada era outra. As mulheres ficam, né? É. Aí porque. Eu? Sou, eu sou sim. mulher de primeiro comando. É, né? eu sou cunhada, você <laughs> sabe, né? Não posso arrastar a cara do meu marido. É assim essas frases. Tá bom. <laughs> visitando o um ladrão, aí olha o que, que ele fez comigo. Eu visitando ele, cara é da puta que o, o diabo já levou ele, graças a Deus. Eu, eu não fui ver ele um fim de semana, eu fui na casa da mãe dele. Aí a mãe dele falou assim para mim: Ah, a Rosana veio buscar as coisas, né? do Da neném que você eu comprou. Não, né? É. É. Uhum. Aí eu falei, ai que bom é, Esse fim de semana ela tá lá, né Eu falei, tá onde? Aí, aí ela falou, na cadeia Ela foi ver o Beto, foi levar a menina para lá ver eu. eu falei, o quê? Ele tá com visita Tá bom, quase desmaiei na casa da mulher Quase caí então, da que casa pra baixo colocar? Outro rol Ah, ele comprava o rol de uma outra pessoa Ela entrava no nome de outro cara E essa mundista, teve coragem Mas de ele dizer pagava? Pagava, quando ah. ela ia Eu pagava, não era ele não, era eu só que você não tava sabendo Só que eu não sabia. Qual era o direcionamento. Não tinha nem ideia. Olha. Eu que pagava. Porque eu cometia crime. Eu pagava até a caixinha dele do PCC. Antigamente ah, que você tem que pa... eu tinha um, antigamente você pagava. Antigamente né? você pagava. 50 reais para quem tava no interior. Eu que pagava também. Nossa, amiga. Pelo amor de Deus. Pode me xingar, eu sei. Tem, pior, tem coisa pior ainda para vir por aí. Aí, menina, ela falou para mim que amanhã tava lá. Ah, oh, mas eu surtei com esse Beto. Nossa senhora, eu liguei pra ele. Mas ela Depois era a da co... sua não, ela Não, era mãe da filha dele. Ah, ele tinha sim. uma filha. É, é. Você acredita que esse vagabundo, quando acabou a visita, eu comi a alma dele? Eu queria ver minha filha. Eu falei, foda-se que você queria ver sua filha. O mínimo que você tinha que fazer era me avisar. É o mínimo. O mínimo que você tinha era conversar comigo. Mas parece que não teve alguma coisa? Nem falar. Eu falei pra ele, era o mínimo. Não, não ele, ele saía de dentro da cela para me ligar tipo, do corredor. Ele queria ver a filha, tudo bem. Ele bati o pé que não, que não tinha mais nada com ela, que não tinha mais nada com ela. Aí, beleza. O que que, que que ele fez? Pagabundo. Aí ela foi, ela foi embora, acabou a visita e tal. Ele falou que não, tinha, não teve nada com ela e me pediu 300 reais. Porque ele tinha arrumado uma dívida dentro da cadeia. E eu dei os 300 reais. Ai, que ótimo. Deu os 300 reais que eu falei, ah... Eu gosto dele, né? É meu marido. É a única família que eu tenho. A desculpa que eu tinha nessa sem pressa. É a única família que eu tenho. É a única família que eu tenho. Nem ele me levou os 300 reais. Daqui a pouco, ele pediu pra mim um celular pra entrar na cadeia. Eu fui lá e peguei o celular. Ele falou, manda nesse endereço. Aí, sabe quando você sente assim? Faz um bilhete aí. Eu fiz o um bilhete. foi só assim, oh, meu nome é Fulano, sou a mulher de Fulano. E ele mandou mandar esse telefone pra você. Mano. Quando o celular chegou lá, a mulher me ligou. Oi, tudo bem? Eu sou a Rosana. Era o Beto mandou mulher. o celular pra Nossa. mim. E eu sou mulher dele até hoje. Eu fui, mas ser a mulher dele como? Que quem entra no nome dele sou eu. E eu nunca tive lá na visita. A não ser a única vez que você levou a filha dele. Aí ela desligou. Aí eu liguei pra ele. Eu quero meu celular de volta, eu quero meu celular de volta. Ele mandou eu mandar o celular porque era pra dar pra ela. Você acredita, mano? Pra dar meu celular é pra ela. E aí eu perdoei ele, comecei a chorar e ele ele fala assim: "Meu, então, a gente mas é uma é porque... família, não mas faz isso, ver... não vamos destruir nossa mas... família". Para você ver que o homem ele sabe exatamente os pontos certos para manipular nessa questão emocional, porque tipo assim, ele sabe que você tá passando por, por um problema assim de de tipo, você não tem mais ninguém. Então ele vai ficar batendo nessa tecla de tipo, eu sou o seu porto seguro, você, você tem que estar do meu lado porque eu sou isso, sabe? Pagando de uma coisa que a realidade não é nada, mas nas falas dele, ele é o mais príncipe. Não, mundo. e aí me pegava nisso, porque ele... eu vou te mostrar uma foto dessa mundiça aí. Aí ele falava assim. Era feio por ser. Si... Não, agora ele é feio pra mim, mas antes ele era o príncipe encantado. Aí ele foi falou falou assim. Poxa, é nossa família, não vamos destruir nossa família. Aí o que, que ele fez? É, ela foi lá e escreveu o nome dela na parede toda dele. Como assim na parede? Escreveu na da da, jega, da jega, é. Aff, Que tiração. Não, aí isso aconteceu. Depois ele mandou ela ir lá de novo, mas comigo junto. Só que ela foi só no domingo. Ele queria ser a dona Flores dos dois maridos? É, e antes, ela foi só no domingo. E antigamente, eu tava grávida quando ela foi. Antigamente, as visitas eram assim. Um fim de semana você entrava os dois dias. Se no outro, no outro fim de semana você vir, você não entrava os dois dias, você entrava um dia só. Eu sempre passava batido. Sim. Então eu entrava sempre todo fim de semana. Aí nesse, nesse fim de semana. Sh... Ah, não, aí beleza. Aí aquele amor doido, eu cometendo crime, comecei a vender droga. Peguei uma biqueira, eu que era dona da biqueira, eu, eu comprava o pó, né? Tipo em 100, 100 gramas, mais ou menos, de entorpecente, que não pode falar outro nome, senão o YouTube corta o vídeo, né? É, de entorpecente, fazia as paradinhas, eu fazia as paradinhas. Levava na biqueira os meninos menino vendia. Aí tinha uma casa de show. Eu ia pra essa casa de show, dia de quinta-feira. Levava as paradinhas, colocava os meninos pra vender. Recolhia esse dinheiro pra visitar aí. E sempre, né? Que... Engraçado, quando você tá nessa vida assim, você fica ali, sempre achando, tipo, nossa, eu passo batido sempre. Como eu sou acima da lei. Nossa, cara. Não, eu me sou... sentia bandida. É, eu sou muito criminosa. É, tipo... Aí quando você vai ver, passa uns meses ali já. Exatamente e isso tudo durou um ano aí beleza aí tipo quando Te foi em agosto de 2005 ele foi para um júri ele foi condenado a 24 anos nesse júri porque ele tentou matar dois policiais uhum. só que eu falava, ele falou para mim eu vou ganhar o júri a gente vai casar a gente vai ser feliz corre atrás para a gente já casar enquanto eu tô preso ele falava eu fui atrás você casou com ele, enquanto... Deus me livre, graças a Deus não! <laughs> e fui atrás. Eu, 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 tipo assim, eu tinha a falsa ideia de que eu tinha alguém por mim. Que eu não era sozinha. Eu tinha essa falsa ideia. E por eu ter essa falsa ideia, eu acabava fazendo tudo que ele queria. Menina. Chegou, ele foi condenado a 24 anos, eu falei, não, tudo bem, eu tô com você, eu não vou te abandonar. Aí ele escreveu bem grandão assim no joelho dele, Márcia, eu te amo. No joelho? Ele fez tatuagem é, no joelho? No joelho. Não, no joelho não, na coxa, pouco pra cima do joelho. Ah, sim, sim. Assim, ah. É. Aí eu cheguei lá toda feliz, no dia do meu aniversário. Ele, era o que eu fiz pra você, gata. Ele falava assim pra mim, oh, gata, vem aqui, gostosa. O que eu fiz para você aqui, meu amor? <laughs> Trouxa. Aí quando ele me mandou uns murros na minha cara... Aí fui lá, eu falei, ah, escreveu meu nome, vou fazer o seu também. Fui no tatuador, tatuador gato. Depois passou uns anos a. a, a... O, o tempo não foi muito bom com ele, não, porque o bichinho ficou feio. <laughs> aí fui lá, é meu amigo agora. Sim. Ele escreveu o nome dele e falou pra mim: moça, não vai ficar bonito aqui não. Ele escreveu e ele apagou. Aí eu falei assim pra ele: ah, faz aí mesmo. ele escreveu o nome dele, Beto. Tá bom. Aí cheguei lá na cadeia, ah, escrevi foi onde seu, que seu você nome. Fez? Na onde eu tenho hoje uma flor. Uma flor não, hoje eu tenho um laço. É, sim. E tem outro laço aqui. Deixa eu contar essa história. Aí escrevi Beth aqui, ela falou, ah, escrevi seu nome também, não sei o quê. Aí ele foi pro juro, pegou 24 anos, certo? Ele foi sumariar em São José do Rio Preto. Todo fim de semana eu tava lá no CDP pra ver ele. Mesmo sumariando, você acredita? Mesmo ele sumariando, eu tava lá pra ver ele. Todo fim de semana. Quando chegou lá, eu senti vontade de comer uma salada. Minha boca cheia de água eu achei estranho. E eu comi a salada. Aí eu voltei e falei: nossa, meus peitos estão tá doendo. Eu tinha 19 anos. Fiz o exame, o teste lá. Você comeu no... a salada de lá? E, e assim com a boca cheia. Boca cheia, como se fosse gostosa. Senti uma coisa. Nossa. Que salada maravilhosa. É, cheguei lá, beleza. Aí eu fui no. E nisso, eu já estava atrás de uma arma para uma outra mulher entrar para eles fazerem uma fuga. Olha que louca. Eu. No CDP, de do, do Rio Preto? Ah, mas pra que fugir de CDP? Ah, apesar que é o pessoal porque que tá É, o pessoal que tá... E sumarindo. eu já. Bom, aí eu vou, eu vou fugir com ele pelo meio do mato. A gente vai embora. Vamos morar em outro a país. o resgate E vamos ser felizes. Ah, tá. Ainda bem que eu não fui atrás daquela arma. Porque a última coisa que eu ia ser era feliz. <laughs> é, talvez morta. Exatamente. Aí, eu, aí, não, aí vai vendo. Eu fiz o exame descobri que eu tava grávida. Cheguei toda feliz. Eu tô grávida. Ele. O quê? Eu falei. Tô grávida, porque eu pedia muito para ele. Vamos fazer um filho pra nossa família ficar completa. Então, tipo assim, o meu filho foi muito desejado, muito amado. Eu pedia muito para Deus que ele me desse o, o, o uma criança. Porque eu achava que eu tendo um filho. ia. Que a minha, mudar que a minha as é, Exatamente, que ele ia mudar. Sim. Que eu ia ter a minha família. Muda, que ia ser tudo perfeito no conto de fadas que eu criei para mim. Muita mulher queria, né? É, mas Você eu criei tá um conto feliz. de fadas, que olha, eu vou te falar, viu? Pra ser uma realidade paralela. Beleza, engravidei, tal. Aí. você não pensava assim, poxa, é, você tinha vontade de, tipo, ir visitar lá com o menino também? se tinha isso montado na sua cabeça? Eu não. falei, caraca, isso é doideira. Aí a gente brigou, porque ele arrumou uma dívida lá e eu não, eu não dei dinheiro pra ele. Hum. Aí a gente brigou ele não me quis mais. Grávida. Ele que faz a dívida, você que paga e ainda. Aí eu, te, eu aprontei na casa da minha mãe, sabe? Por causa dele! Eu aprontei. Então minha mãe não me queria lá, minha irmã não me queria lá, ninguém me queria lá. Fiquei jogada na rua grávida. Aí eu fui pra casa da mãe dele. Pois você acredita que ele ligou lá e me expulsou de lá grávida? À noite. Grávida de sete meses. Fiquei jogada. Como se eu não fosse ninguém. E a mãe dele não teve nenhuma reação. O irmão dele que falou assim pra mim: Meu irmão não manda aqui. Você quer morar aqui? Você quer ficar aqui? Quem paga aqui? Essa casa mas só com que... o irmão dele ficou afim de mim. A mãe é, mas Me querendo, querendo ou não, você vê que as mães elas encobre. Tipo assim, às vezes quando você tá ali tendo uma relação com o filho delas, elas falam assim: 'Não, porque eu sou com você, porque a gente é mulher, a gente estamos junto. Mas se qualquer coisa acontece, sempre vai ficar tipo assim: 'O meu filho é o meu neném, e foi aquela vaca que acabou com a vida dele'. Não é Exatamente. Assim? Não, e a irmã dele falou assim: Bom, ele tá preso lá dentro, quem procura ele é vocês. Eu falei, vocês? Seu irmão me liga todo dia, você vem falar uma coisa dessa pra mim. Enfim, ele me expulsou, menina. Grávida de sete meses. Aí o irmão dele, que ficou afim de mim, falou: Não, um, um falou pra mim que lá não era hotel. E o outro falou pra mim, ó. Quem sustenta essa casa sou eu e meus irmãos. Se você quiser ficar aqui, você pode ficar. Falou para mim assim. Eu falei, não, eu vou embora. Aí a minha irmã, que eu não gosto dela, ela. Era casada e morava no Heliópolis. Ela falou para mim ficar na casa dela. Aí eu falei: tá bom, fui ficar na casa dela. Uma humilhação da minha vida. Mas não era muito humilhada. Ai, meu Deus, o dia que eu acordei com ela e o marido da foi eu falei: meu Deus, tem que ir embora daqui, senhor. Isso não tá acontecendo comigo. E a criança na minha barriga. E eu não tinha ânimo para nada. Aí o que, que eu fiz? Vamos ver se você adivinha. Crimes. Uma noite Várias. Só que eu, aplicado, <laughs> eu tinha parado um tempo. Eu falei, mano, quer saber? Eu não vou ficar nessa situação. Fui lá, peguei um RG. Fui no mercado. Peguei um limite no mercado. O que, que eu fiz com o dinheiro? Mandei de Sedex pra ele. Mas, tipo, meio que com é um isso? pedido assim: vamos voltar? É. Hum. Vamos se entender. Nossa família, para com isso. Aí ele pediu o bonde pra presidente Bernardes. Era mais próximo para você? Era. Aí eu praticando crime, para mais próximo não, mas bem mais longe. Eu praticando crime, eu comprava muito chip de linha, vendia pros outros presos. É, tipo, a gente fazia os corres lá dentro, né? Eu mandava telefone, entrava droga pra ele, pra ele vender. Só que ele vendia e comprava tudo de maconha. Porque ele era maconheiro. Então, tipo, sobrava tudo pra mim. E eu não queria ser o homem, eu queria ser a mulher. É porque é difícil, assim, tipo, você vê. Se ele é maconheiro aqui fora, é uma parada. Agora ele é maconheiro lá. A maconha não é igual aqui. Tipo, é muito mais raro, muito mais caro é dinheiro, pra você fumar meu. Um baseadinho fininho assim, você vai pagar um maço. E se você né, tem esse costume de fumar todos os dias, você se lascou. Não, aí escuta, aí, mano. Isso, eu já tava grávida, sabe de quanto tempo? De oito meses. Meu filho não tinha nada. Sete meses. Meu filho não tinha nada. Meu filho literalmente não tinha nada. Tinha uma banheira azul só. E eu falava pra ele: falava, Beto, a gente tem que correr atrás, porque tem que comprar as coisas pra ele. Roupinha. É, e ele falava assim pra mim: não, fica tranquilo. Eu vou fazer uns corre aqui dentro e vai dar certo. Fica em paz. Ele, falava, ele usava muito essa frase: fique em paz. Fique em paz do caralho. Aí é, é, eu precisava. O que, que eu falei? Mano, eu vou vender droga. Eu fui vender droga lá em Ouriço. Vendi 10 quilos de cocaína, 2kg de pasta base, 3 kg de maconha. Eu sentei assim e dei um abraço nele. E eu senti que aquele era o último abraço que eu tava dando nele, que depois eu não ia ver ele mais. Eu falei, nossa, sensação ruim, parece que eu não vou te ver mais. Aí ele falou assim, ah, se você não me quiser mais. Tipo assim, ele falou: fui embora. Aí fui para Ourinhos. Vender essa droga, vendi. Quando eu tô vindo embora, eu fui presa. Hum. Denunciada pela menina, que era menor de idade, que eu fui presa e apanhou da polícia e acabou me entregando. É, tipo, ela foi presa lá com a quantidade que ela pegou de você. E aí ela falou que você que deu pra ela. Isso. Chegou na audiência ela falou que não me conhecia, não sabia quem eu era. Mas na delegacia ela falou. De lá eu fui presa por uma delegacia chamada São Pedro do Turvo. Eu chorava muito, porque eu não ia mais ver ele. Eu chorava demais. E coloquei na culpa a culpa da menina, vai ser. menina E eu chorava muito, porque eu fui muito humilhada naquela delegacia. Mas eu não vou entrar no merda daquela delegacia, não, porque ai, vamos falar mais do, do amor safado. E eu chorava muito. Aí ele me escreveu, porque ele foi de bonde para. Quando teve a mega rebelião em 2006, um dos 34 presos que estavam envolvidos um era ele. Então a mega rebelião aconteceu por causa dele. Então, tipo, ele foi pra presidente Bernardes. Ele sumiu por um tempo. É, porque ele, eles vão, tipo, puxar pão verde, né? Eles vão ficar isolados em cadeias. Isso, aí ele foi. Ele foi pra presidente Bernardes. Ele, ele foi pra presidente Venceslau, o Bernardes. Ele foi pra Venceslau. E ele sumiu por um tempo. Quando ele apareceu, eu tava entrando no nono mês. Apareceu, não, né? Quando ele mandou uma carta. Nono mês de gestação. É, eu já tava presa com a criança na minha barriga. Aí minha mãe, que nunca foi minha mãe, apareceu. Foi lá. É, levou é, foi me achou na delegacia é, levou as coisas para mim comprou colchão para mim levou tudo a criança nasceu o Beto não, não a, o Beto levou um mês para registrar ele, ou a criança no nome dele ele né? consegue registrar conseguiu preso? sim é o diretor do presídio assina por ele tipo assim ele reconhece fala que conhece aí o diretor do presídio vai lá e assina por ele porque tem validade né é um cargo público, tem, tem fé pública a assinatura. Aí beleza, aí foi e, e assinou por ele. Depois de um mês que meu filho tava eu fui transferida para Campinas. Não quiseram me deixar no presídio, no presídio da delegacia, por conta dele. Da fama dele, tinham um medo que fossem fosse lá me resgatar e tal. Quase fugi da cadeia grávida, porque eu tava com tanta raiva um dia que eu acordei lá, que eu queria grudar as guardas para ir embora. Que eu ficava olhando e falava assim, não é justo eu tá estar aqui. Eu não aguento ficar aqui. Eu tava pra ponto de ficar louca que grávida. minha olha que perigo. Eu falei, bom, eu não, eu não vou ficar sem Tem comer. Tem tudo isso intervi intervir na gestação, né? Exatamente. Na formação da criança. Não me transferiam. Aí meu filho nasceu. né? Como eu falei, ele registrou. Meu filho, dois dias, minha mãe levou. Eu sofri demais, sabe? Às vezes eu olho pra ele e eu lembro dessa cena. Você acredita? Estou olhando pra ele assim, né? Ficou, Porra, mano. Por que que eu, eu desejei tanto ele? Mas tanto? Por que, que eu eu... Deseje... Eu falo como é chorar que eu deixei isso acontecer, sabe? Beleza. Mulheres vou mais chorar Eu nunca vou chorar. E eu olho direto assim para ele assim, eu fico pensando, sabe? Eu falo, caralho, mano, fudeu com a vida do menino até hoje, porque ele passou por poucas e boas. E tudo isso porque eu acreditei num amor que não existia, né? Sim. Aí fui transferida para Campinas. Mas ele é fruto disso, né? Então, infelizmente, exatamente. a gente tem que passar. Tudo na vida, né? Tem, tem um objetivo maior. Deus, ele age de formas misteriosas. E a carga maior sempre é pra mãe. Sempre. Aí ele pegou, aí eu fui transferida pra Campinas. Menina, eu cheguei em Campinas em 2006, peguei matrícula 431-263, matrícula baixa do sistema, né? 2006. Ele ficou, ele, não, ele continuou sendo meu marido. Você tinha 20 anos, 19. 20, tinha completado 20, 20 já. Não, eu cheguei em Campinas, eu completei 20 anos em Campinas. Eu fiz 20 anos. <laughs> Malditos 20 anos. Aí ele pegou, continuou sendo meu marido e tal, só que ele sumiu por um tempo, não me escrevia mais carta e eu sofrendo. Cara, eu, eu, um dia eu tomei três levozinhos para me matar porque ele não me escrevia na cadeia, eu me sentia abandonada. Meu filho com a minha mãe, eu ali sem saber o que ia ser da minha Você vida. tinha visita? Tinha. Todo, cada 15 dias minha mãe ia lá. Aí eu peguei, mano. Falei, quer saber? Eu vou tomar uns um levozinhos e vou me matar. Tomei tá. os levozinhos, mas não morri. Tô aqui hoje contando a história. Sim. E... Mas aí, aí eu também consegui... assim, você teve um processo assim de tentar se matar, mas, tipo, não conseguiu. Aí você ficou mal um tempo, tipo, se recuperando. E tudo aquilo fica na sua cabeça, né? Batendo nessa... Assim, fica aí, ficou... eu ficava chorando, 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 chorando. E sem como parar. que você pensava, assim? Você pensava como? Ia ficar o seu filho e tal? se tinha essa essa noção, assim? se pensava em Eu achava coisa? que, como a minha Queria mãe. Ia ser mais fácil pra ele. Como minha mãe pegou a guarda dele, minha mãe ficava dizendo: é meu filho, ele é meu filho! Pra mim, eu tinha perdido o filho, tinha perdido tudo. Mal sabia que depois ele mesmo ia ficar comigo. Então, também, pra mim, eu tinha Deus. perdido tudo. Maravilha. Eu achei que eu tinha perdido tudo. Ela falava muito, ela ia na cadeia, ela falava pra mim, na cadeia. Ela ele meu filho, eu quero ver quem diz que ele não é meu filho. Pra que fazer aquilo pra comigo? É. Entendeu? É. Beleza. Ia me visitar pra mim, né? Me martirizar. Aí, beleza. Ele as sumiu. As pessoas se sentem melhores com as frustrações delas, né? Aí eu liguei pra mãe dele e falei assim... Ô, você tem notícia do Beto? Ele sumiu. Eu liguei pra mãe dele de dentro do presídio. Aí ela falou... Ah, ele mandou uma... Um, mandou me pedir uma foto dele aqui. eu falei... O quê? Hum. Ela falou... Ele mandou me pedir uma foto dele aqui. eu escrevi pra ele. Eu falei... Eu sou vagabundo. Você arrumou a mulher aí na cadeia? Ele... Não, meu. Amor, essa foto era pra você. E aí, cadê que mandou? Eu falei, aí, ela foi pra onde então? Falei pra ele. Porque não tem uma foto comigo aqui. Beleza. Aí ele pegou, vagabundo, me enganou de novo. Falou, ai, foi extraviado pelo correio. Não chegou, não no, chegou a carta aí. É, no outro ano, eu, isso aconteceu em 2006. Em 2007, eu, eu dentro da cadeia, sempre triste, porque ele tava longe, ele não deixava de me escrever um dia sequer. Ele, ele tava sempre presente, mandando música, fazendo várias, vários planos, nós dois, pra ficar junto. Isso foi no ano de 2020... Em 2020, 2006, 2007... Em 2008 eu ganhei o Semi Aberto. Ele todo feliz que eu tinha ganhado o Semi Aberto. E eu, eu vou te ver, eu vou te ver. Não, não precisa, imagina, vai ficar com a sua família. Eu falei, não, eu quero te ver, eu quero te hum. ver. Mas mulher tem esse sentido? Estou eu na minha, estou eu minha casa, não estou no presídio lá no, no CDP, de, CDP, não, no semi-aberto de Piracicaba. Veio um sonho e me disse assim: em sonho, Márcia, o Betty tem outra mulher. E você não vai mais querer ele. Ele tem outra mulher. Eu acordei desgostando desse homem. Fui para a de Natal de, dois mil, de 2009 para 2010. Não, de 2008 pra 2009. Na saída de Natal. Aí eu menti. Não, eu menti para ele. Eu falei assim pra ele, ô Beto, eu liguei no presídio. Mano, eu jurava Cê por Deus. Você jogou um verde pra colher uma dúvida. Eu jurava por Deus que a resposta ia ser não, Márcio, é mentira. Eu falei assim, ô oh, Beto, eu liguei no presídio e o agente penitenciário falou para mim que você tava com visita. Eu falei que eu era sua irmã, se eu podia entrar na minha visita. E ele falou assim para mim, olha, ele tá com a esposa dele aqui. Não é melhor você vir amanhã? Ele falou pra mim, Beto. Aí ele falou assim: Porra, a polícia só atrasa também, não. É que eu arrumei uma ponte aqui. Desse jeito. Eu arrumei uma Já ponte aqui. Uhum, e, e, tipo, eu não gostei dela, mano. Ela veio pro outro cara, não foi pra mim. Desse jeito. Eu achei que ele tinha me trocado por uma mulher maravilhosa. Nossa, mas pra gente ver, né? Que até, até preso, homem tem jeito de ir assim, né? Eu fui presa em, em, em março, a mulher começou a visitar ele em agosto. Eu fui presa em março, no a mulher começou a visitar ele em agosto, do mesmo Nossa. ano que eu fui preso. Escuta, meu nem... filho. Escuta. E, e eu fiquei muito triste, mas eu acordei desgostando dele. Não sei como, pergunte como. Mas alguém veio lá do além e falou pra mim: você vai deixar de gostar desse homem. E eu acordei deixando de gostar dele. Meti um pé na bunda e falei: não quero saber de você, você me traiu. Não quero saber. Você me traiu você traiu a, a nossa história, você traiu a nossa família, você me traiu. E eu espero pelo menos que essa mulher seja bonita. Falei pra ele. <laughs> aí, beleza. Aí, aí tipo, foi. Ele continuou me escrevendo, dizendo não é assim, não é assim, a gente vai ficar junto. Que, olha, até se fosse bonita, a gente olha e Eu ia fala aceitar. que ah, assim, Eu ia aceitar. No eu sentido assim, raça, eu ia falar pô, pelo menos ele trocou por melhor que eu. Agora, trocar pior que ele fez? A mulher com a idade da mãe dele? Escuta, meu filho. Pegamos, fui lá. E, e o tempo passou, fui embora. Mandei uma carta pra ele. Beto, fui embora. Em março de 2010 eu ganhei minha liberdade. 2000, não, 2009, março de 2009, dia 18 de março de 2009. E fui preso um ano depois. <laughs> Curtiu nada, Davi. Curti nada. Aí, só que eu fui preso por um deslize, né? Deslize, não, porque eu, porque eu procurei. Menina, ele, safado, pilantra sem vergonha. É, tipo assim, quando eu fui pegar que tava na rua, ele tirou o nome dela do hall e colocou o meu. Você acredita é que ele fez isso, mano? Tipo, descartou a mulher como se a mulher não fosse nada. Não fosse ninguém. É, porque não é mesmo. É só uma, uma racha. É. Aí é você... só, Ele e... só tava interessado no... E, no... e no jumbo que ela levaria pra ele não passar necessidade é. na cadeia. É. Ele, ele usou bem assim pra mim. Márcia, o Urubu na guerra é frango. <laughs> ele escreveu uma carta pra mim e eu mandei pra ela. Todas as cartas eu mandei pra ela. Ele falou no horrores dela. Aí, beleza. Só que nisso... É, que eu saí. Minha uma eu falei, eu vou visitar ele. Eu, mas eu me apaixonei por um árabe. Eu falei, eu vou visitar ele. O árabe morreu, minha filha, a polícia matou. Aí eu falei, vou, vou, vou visitar a polícia, não, os traficantes. Eu vou visitar ele, eu vou visitar ele, eu vou visitar ele, eu vou visitar ele. Porque agora ele arrumou uma mulher? Agora ele vai ver quando eu chegar lá naquela cadeia. Colocou meu nome. Quem disse que eu fui? Passou a primeira visita? Eu falei, não fui, não. Aí eu liguei o que eu falei que tinha uma mulher chamada Rosana, que tinha uma filha com, com ele. Ela que me contou. Ela falou assim: o Beto é uma mulher desde quando você foi presa. Essa mulher chama Fulana, que eu não vou falar o nome dela por causa da amiga dela, né, que falou comigo. Que eu ia falar, você até a foto dela pra vocês verem como ela era feia, feito cão. Mas aí, como eu conversei com a mulher, né, eu achei melhor não. Ele porque é... essa mulher morreu. Mas já te conto essa parte. Aí, menina, ele, ela, eu, ela me passou o número dela. Aí eu fui falar com ela: eu Falei, quantos anos você tem? Ela, 41. Ela ocultou 20 números a menos. Pra você ter ideia. Aí eu falei assim: Ah, é? Você tá com medo desde quando? Ela, desde assim, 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 Ele falou pra mim, ele tirou meu nome do hall porque ele falou que você ficava ameaçando ele, que você levaria o menino se fosse o no nome dele. Eu falei assim: Então ele é um mentiroso. Eu vou te provar. Aí eu falei, me dá esse seu endereço. Aí ela me deu. Eu mandei todas as cartas dele, falando que o que Urubu na, na guerra é frango. Só que eu nunca tinha visto ela, não sabia como que ela era, né? Tá bom. Aí, menina, eu falei, não quero mais ele. Aí deixei ele para ela. E fui viver minha vida. Só que eu me apaixonei por um árabe. E esse árabe foi, tava na cadeia de Itaí. Porque eu fui lá encontrar com o um maldito traficante que eu vendia droga sintética. E o árabe tava lá. Me apaixonei pelo árabe. Nossa, aquele árabe era é o amor da minha vida. E parrarita tá pra cá, parrarita tá pra lá. Meu amor pra cá, meu amor pra lá. E eu me senti na última bolagem do pagode. Fiquei eu, com o árabe. Agora que se griga. É. é só que esse árabe, eu depois não quis mais ele também porque eu já não queria mais bandido na minha vida aí eu me apaixonei por um casal porque de gente. ele envolvido <laughs> até o caro muito, ele tinha avião na Grécia ele, ele, o pai dele vendia entorpecente ali na fronteira do Paraguai Nossa, tanto ele que ele morreu, muito dinheiro ele Nossa, tinha e daí deitava Parita, na minha igual tipo, você vai andar toda coberta de ouro muito ouro, e eu, ai oh, meu Deus e vou casar de com de ele, ele. <laughs> meu, tipo, me apaixonei por ele e eu tava, na época eu fazia faculdade de engenharia civil. E ele ficava, Parita, pra quem pra faculdade? Vou comprar um diploma pra você. Ele falava, eu, tá bom, Gabriel, o nome dele. Eu tenho ele no meu Facebook, as fotos dele. E me apaixonei pelo homem. Mais aquelas paixonites assim, sabe? Nada nada comparado ao, ao que eu sentia pelo, pelo Beto. Beto. Nada comparado. Só que eu falava assim, gente, eu preciso amar alguém. Eu não aguento mais sofrer, eu preciso amar. Aí eu conheci um, um cara na, na fila do McDonald's, tinha um menino. Falei, pronto, agora eu vou namorar com um trabalhador. Ele falou pra mim que ele era do exército. Aí eu falei, tá bom, tudo bem, né? Eu não sou do crime, eu sou só uma sobrevivente. Tudo bem, vamos lá. Comecei a namorar com ele. Ele tinha um irmão gêmeo. Os dois. eu saber. Romário, o nome de um. E o nome do outro era Rodrigo. Mas ele é dois vagabundos. É lindos de morrer. Nossa, que, que meninos lindos. Mano, quando eu descobri. Nossa, mas eu queria. A mulher do Rodrigo, que virou minha amiga, a Aline, que me contou. Falou, Márcia, você ficou com os dois. Eu falei, o quê? O quê? <laughs> Como que ela sabia? É. Vem aqui, Aline. Porque ela pegou na... o marido dela e falou pra ele: você eu tô achando estranha essa história sua e do Romário com essa Márcia. Vocês combinam quando um vai sair. Aí ela, ele pegou e falou: Não, eu fiquei com ela. Quem conheceu ela fui eu. Eu fiquei com ela. Eu gostei dela e falei pro, pro meu irmão: ó eu não vou poder ficar com ela por causa da Aline. Que mas isso? vai. Zé Polvinho, tá? Romário Rodrigues. Eu mandei tacar fogo na moto dele. Aí pegou, mandei. <laughs> e tacaram fogo na moto tacou, dele. Tacou, lógico que tacou. Oxi, queria ver se ele ia tacar. Aí, menina. Eu, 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 já foi, já contei. Falei, vou, na, vou namorar trabalhador. Porque é, O trabalhador. bandido tá me dando problema. O trabalhador não vai. Menina, quando eu descobri isso, eu queria tacasse assim minha cabeça na parede. A gata, eu já aprendi uma coisa. Sabe quando você vê assim, a, a pessoa, ela tão quietinha ali no, no cantinho dela, não faz nada, vive na caladinha? É a pior. <laughs> é a pior. Não, a pessoa. Aí, escuta. É que mais maquina aqui, ó. Aí eu falei, o cara trabalhava no McDonald's e eu tinha acabado de sair da cadeia, o ano era 2010. Falei, vou vender entorpecente. Pegava o dinheiro, saía com ele, ele não sabia o que eu fazia. Pra ele, eu era estudante de engenharia civil. Saia com ele, enchia o tanque da moto dele, andava com ele pra cima e pra baixo. Tudo eu bancando, tudo. Eu bancando tudo. Entrava nas lojas, comprava um monte de roupa pra ele. O síndrome da mamãe também. É, né? Exatamente. É, Mano, eu não sei o que acontece, que as mulheres querem sempre cuidar de, de uma forma que acho que é mãe dos caras. É. Exatamente. Aí eu fui e falei assim: bom, comprei um iPhone, né? Que eu peguei, vendendo as drogas sintéticas. Ano de 2010, a Apple ah. estava chegando no Brasil Mas a Bonita aqui já tinha um Por causa do gringo que eu trabalhava Eu já tinha um, eu já andava de iPhone Tem várias fotos minhas antigas segurando lá o iPhone Nas minhas palestras eu mostro essas fotos Aí menina, esse vagabundo Quando eu descobri Que ele e o irmão dele, os dois tinham transado comigo Os dois Ah, eu queria matar ele Agora ele vai ver. Ah, sou uma safada. Ele vai ver. Imagina esses dois vão ficar sentados juntos contando. Ai, ah, eu dormi com a Natal dia. Ai, ah, eu dormi. Ares mas... ah, vão me não, pagar. Mas, não, mas é pra você ver que, mano, tem coisa muito doentia, cara. Porque isso é muito doentinho. Ainda fico com ele depois de não, que eu tô aqui fogo, fogo na moto <laughs> Três vezes eu fiquei com ele. Na ele terceira eu despensei. É na terceira eu despensei. Vale de cara, mas não, na não é minha vida, não. Some da minha vida, Satanás. Falei pra ele. Aí, não, escuta, meu filho. E na época eu tava namorando com ele, ele foi em casa. E minha mãe falou para ele que eu tinha ficado presa. Só que ele nem se tocou, ele nem ah, ouviu. Porque ele nem sabia, né? <laughs> Mais que dedo podre esse aqui. Calma, que tem mais. Aí, menina, ele, ele pegou esse vagabundo, esse menino. Ele era novinho. Eu tinha 23, ele tinha 20. <laughs> novinho. Ah, tá. Não, mas você sabe, né? O cara tem 20, aí ele vai ter uma mentalidade de 18. Difícil. De de é, é. E aí trabalhava meu no meu Mac. Mesmo. E tipo, ele, ele era muito sem vergonha. Aí, beleza. Mano, mas eu fiquei. Oh, Mandei tacar tá fogo no mato dele. Conheci um menino e foi pra ele: ó, fogo. ele adora fazer umas maldades. Eu falei: começar você vai fazer uma pra mim agora, eu vou te dar um trocadinho, você vai tacar fogo numa moto. Ele foi lá no McDonald's e fez do jeitinho que eu falei: tacou, primeiro ele jogou o líquido que eu preparei, depois ele foi lá e, tchof, é é, entrou no carro de placa corada, fomos embora. Eu acho que ele não assiste esse, esse podcast. Tomara que ele nunca assista. Porque ele vai saber que eu aqui fogo na moto dele. O crime já prescreveu, porque o ano foi 2010. Nós somos 2023, então o crime já prescreveu. Minha filha, esse é a Ibereza. Fui presa. 2010, fui presa. Aí eu falei assim: eu não quero mais saber de ser menino na minha vida, não. Acabou. Excluí ele, não queria mais saber dele. O diabo que leva embora, né? Aí eu fui parar numa cadeia mista, em Miranda. Cheguei na cadeia lá, Gisele. Essa história, depois não vão saber como é essa história. Cheguei lá me chamando Gisele, linda, maravilhosa. Você estava mentindo seu nome? Eu fui presa com, com, com outro documento. Ah, é? Você Mas eu ganhei no, no, na, na federal, viu? No tribunal lá, o ministro falou que o Estado perdeu o direito de me punir. Menina, aí eu cheguei na cadeia mista. Um monte de homem e um monte de mulher junto. Me apaixonei por um cara. Mas é como que era o convívio? Era, tipo assim, saía todo mundo das celas. Tipo, as celas eram, eram separadas. E depois, tipo, quando tinha banho de sol, se reunia todo mundo? Não, minha filha. Quando a polícia lá pra frente abria, a gente mesmo abria os cadeados e ficava todo mundo solto. Ah, <laughs> tipo, quando... Não, escondido, né? Porque ah. não podia. Aí, eu tive a ideia. Eu falei assim, gente, eu acho que dá pra gente colocar os caras dentro da cela. Cada um tem o seu. Aí, a, a menina que tava junto, a Luanda, falou assim, eu acho que dá. Vamos tentar aí ela foi primeiro ela tentou e ela conseguiu colocou o cara lá dentro ficou com ele e começou a namorar com ele só que eu me apaixonei perdidamente por um cara que tinha lá Marcelo nome daquele vagabundo terceiro dedo podre cheio de tatuagem assim forte ele teve qual que coragem foi o, o da dele qual que foi o crime tráfico, tráfico? Oh, não ele me sai de Fortaleza para ir para Bolívia conferir se a mercadoria era boa a mercadoria era ela era. O voo dele ia sair de Campo Grande. Ele, ele entra dentro. Não, ele não usava droga. Ele é. entrou dentro do carro do cara que era um, a mula, cheio de droga. Chegou no posto de Miranda. Foi preso. Que otário! <laughs> Pegou uns de cadeia. Não. Ai, não! Mano, eu tenho um dedo podre, minha filha. O homem preso. Eu falei, vamos fazer, corre, mano, vamos ganhar dinheiro. Ele, vamos, começar a traficar. Ainda cadê nós dois juntos? Casal Bonnie Clyde. <laughs> é, o Curin ganhou. Olha aqui, né? Não, vira, fiz mó corre. Ele aumenta. Exatamente. <laughs> fiz mó corre. Da, da Ele de um lado, eu do outro, e vende aqui, vende ali. Começamos a ganhar dinheiro. Nosso jumbo vinha. Tipo, que eu, eu fazia. Meu, eu viria até. Eu fiquei até amiga da tiazinha lá, que era visita de, de, de uma outra menina lá. Então, tipo assim, eu fazia mó corre para nós dois. E ele também era correria. Então tava certo. E tipo, a, a vendia um negócio ali, nosso jumbo chegava junto. Aí ele falava assim, Márcia é ruim ficar preso. Mas eu tô com você, ó. Oh, mas eu tô com você, não me falta nada. Eu tô ganhando dinheiro. Eu tô com a mulher que eu amo. Uma hora a gente vai embora daqui, a gente vai ser feliz. Mal sabia mas que uma, ele tinha uma mulher e uma, uma filha. História do quê? Okay? Uma mulher. Mas é tipo assim, ele, ele não tinha visita. Não, porque a família, a família que ele tinha morava em, em Fortaleza. outro estado. É mano. Puta... É, que <laughs> que merda. Escuta, e como que você descobriu a família? Calma, foi buscar. Não, ele mandou eu ligar mesmo. <laughs> oh, que ódio que eu tenho de mim. Esse foi o segundo cara que eu me envolvi, assim, que era do crime mesmo. O Gabriel, que eu me apaixonei, que morreu, era um apaixonante, assim, e tipo, esse negócio de ficar me paparicando muito. Ah, eu sou o amor, me, me vida, vem cá, meu amor. E ficava me ligando e cantando aquela música. É. Como que é o nome da música, mano? Ah, esqueci, é uma música em espanhol. Ele ficava cantando. Ele não colocou o cronômetro. Colocou? Não sei, acho que não. <laughs> eu também acho que não, sei lá. Fernando, você colocou o cronômetro aí? Gente, tá ao vivo, eu tô fazendo isso? <risos> Desculpa. <risos> é normal. Gente, eu não sou assim, tá? É que eu, é que eu chamei ele e ele não me viu e tá, tá escuro. <laughs> Dei mal gritão. Aí, meu, deixa eu falar. E, o Gabriel ficava me ligando pra cantar uma música lá que eu não lembro agora. E, tipo, eu não gostava daquilo. E outra, né? ah, ele era um gato maravilhoso, mas eu achava que era muita areia pro meu caminhão. O lá da Arábia. É, o da Arábia lá. Eu falei, não, esse. Você... Mano, o cara falava três, quatro idiomas. O cara era muito. Eu falei, mano, consegue esse cara... enrolar quatro oh, pessoas em quatro países? Exatamente. Eu falei, mano, esse cara é muita areia pro meu caminhão. Dois metros de altura. Uma mão desse tamanho, eu falei, do jeito que eu gosto. Ah, não, esse cara é muita areia pro meu caminhão. Não, larga a mão. E não quis mais ele, não. Deu um pé na bunda dele. fora da bem. Depois é, ele morreu. Imagina, ele ia ficar viúva, chorando pelos os ah. Pra porra, voltando na história do Marcelo, Aí, ah, esse vagabundo, Marcelo. Esse Lazarento, ele. A gente fazia tudo junto, assim. Tipo, a gente acordava, a gente almoçava junto, dormia junto, porque tinha como fazer isso lá, mas não era todo dia que dava. Teve uma vez que eu consegui colocar ele na minha cela por três dias. <laughs> Mano, não. Tinha como três dias ele de... de... na minha cela. senhoras entrar num raio, essas coisas? Não, porque era uma delegacia. Ah, sim, entendeu? era tipo um departamento. Mas eu era assim, briguento, né? porque aqueles caras ficavam tudo atrás de mim. E eu queria bater em todo mundo, queria xingar todo mundo. Porque lá acontecia muita coisa errada. Eu não aceitava, por causa de toda a minha história. Eu já sabia o que era certo, o que era errado. Uhum. Beleza. Aí eu arrumei uma briga lá, quebrei um ventilador, que eu queria dar umas pregadas num cara lá, num preso. Me deram um bote. Uhum, uhum. E o carinha que você tava de Ficou lugares. lá. Ah. Ficou lá. Chorava, igual eu chorava demais por ele. Eu era perdidamente apaixonada por ele também. Na verdade, eu tinha uma dependência emocional com ele. Depois eu joguei isso na cara dele. Quando ele falou, eu sempre gostei de você. Eu falei, gostou caralho, você saiu, me abandonou. Foi arrumar outra mulher, por aí você tinha até família aí. Agora que você tá presa e fudido em outro país, que está tá falando essas conversas para mim. É aquele que te ligou lá de Portugal? É. E eu falei, ah, agora você tá preso. Mas escuta o que ele fez comigo, esse vagabundo. Aí ele pegou, eu fui para lá. Mesmo assim, eu estando lá, eu continuei fazendo as coisas junto com ele. Aí gente, eu consegui, junto com ele, a transferência dele pra Fortaleza, para ele cumprir a pena lá. A gente conseguiu, ele foi de avião, a federal levou ele. Chegou lá, ele foi pro presídio, a gente continuou fazendo as coisas. E, e, e continuou aquele amor louco todo dia, e me liga, e eu te ligo. E ficava até de madrugada, fui pro castigo cinco vezes falando com ele no telefone. Nossa. 50 dias ao todo, por causa dele, que eu tinha que ter telefone pra falar com ele. eu era apaixonada por ele. É que você ficava 10 dias de castigo? É, porque quando eu pegava você com seu lugar lá, você ficava de castigo. 10 dias? 10 dias era o castigo. Nossa. E eu, tipo, perdidamente apaixonada por ele, louca de amor. Aí, menina, esse vagabundo foi embora de Alvará. Ele, ele ganhou a cadeia dele, a cadeia dele baixou. Uhum. Ele me abandonou com uma dívida. Que eu tava devendo pro traficante. A menina dentro da cadeia falou pra mim: Você me paga, eu vou jogar <laughs> água com óleo quente na sua cara. Eu tô então joga! Então você vai jogar! É. Era uma boliviana. Colha ainda. Colha. Eu falei: Então joga, pode jogar. Não tem problema não. Joga. O que que significa? Né? Colha, eles, eles são. É uma. Um pessoal, da, assim, da raça boliviana, que são um pouco mais difíceis, assim, de lidar. Você fala assim que. Eles é lembram muito mãe. índio. Eles lembram muito índio, eles falam em quechua, te xinga em quechua, né, é meio complicado. E nós brigamos feio eu e ela. E tipo, ele me abandonou, mano, sozinha. E, tipo, ele, ele mano, ele, ele saiu pra rua. Ele falava, quando eu sair, a gente, a gente vai fazer isso, vai fazer aquilo, vou te ajudar, vou te tirar daí, vou te ver. Eu passei um mês chorando todos os dias, desejando a morte. Posso nem falar nada a respeito. Desejando a morte, porque eu falava assim, mano, isso não tá acontecendo comigo. É Pô, de novo, cara, sendo abandonada. Será que eu sou tão lixo assim que um homem não, não não consegue ficar comigo muito tempo? Ele tem que me abandonar? Ah, mas isso acontece até com as mulheres. Eu sei, mas eu era isso que eu pensava. Que acontece, é. Era mais ou menos esse raciocínio que eu tinha. Tá bom. Aí fui para ser não, aí fui para aberto. Eu roubei ele, roubei um dinheiro dele para ele aprender. Fui para ser me aberto. Aí liguei para ele, falei: "Você assim, oh, não sei me aberto, ele falou assim, ah, agora sim as coisas vão andar". Foi que coisa? Ele falou assim: não, porque tem que pegar umas coisas lá na Bolívia, tal, tá, não sei o que, não sei o que. Eu falei: ah, é? Tá bom, então. Ele mandou o dinheiro. Eu falei: pior, esse dinheiro aqui é pelo que você fez comigo lá atrás. Você me deixou sozinha na cadeia. Você me deixou dever numa traficante. Para me pagar essa traficante, eu tive que me envolver com um cara feio, feito cão. Mas ele tinha muito dinheiro. Aí ele pagou minha dívida e eu fiquei com ele durante um tempo. Aí eu quebrei minha condicional fui embora pra São Paulo porque eu não aguentava ele, cara. Era um amor meio assim, meio psicopata que ele tinha por mim. E eu falei mano, será que eu nunca vou ser feliz? Será que eu nunca vou conhecer um cara assim, que tipo, que eu ame ele perdidamente, que ele me ame também perdidamente e que a gente junto construa uma família? Hoje eu tenho isso. Mas eu penei muito para conseguir tudo que eu tenho hoje. E esse vagabundo, esse Marcelo, mano, ai, às vezes eu tinha vontade de me bater. Aí ele pegou e sumiu, fui embora também, sumi, quebrei meu continua, fiquei fragida, voltei a ser trabalhadora. Aí ele foi preso lá em Portugal. E eu tive um sonho que ele tinha sido preso. Aí eu chamei a, tia, a sobrinha dele foi. falei, Ô, oh, Marcelo foi preso? Ela falou, foi lá na Itália. Foi na Itália, não, caramba, foi em Portugal. Aí eu descobri o endereço dele e mandou uma carta pra ele. Oi, Marcelo. Fora, sabe o que ele fez com ainda? Mano, ele, ele saiu da cadeia, eu saí, eu saí também, tava na rua. Ele foi para Bolívia. Tava perdido lá, porque ele foi comprar as coisas lá, tava perdido lá. Não tinha nenhum lugar para ele. Ele ligou pra mim, pedindo pra me ajudar. Ele, eu ainda ajudei, mano. <laughs> falei, ele nem conseguiu, tipo, achar o lugar que ele deveria. Não, ir. Eu, eu, eu eu fui e chamei minha amiga. Falei, ô, oh, o Marcelo tá aí. Ele tá com outras pessoas e tal. Ajudei ele para mim. Aí ela ajudou, deu. ele é, na fronteira da Bolívia, deu casa. Ele foi lá, tomou banho com outros caras, ficou lá até conseguir alugar o carro e seguir viagem. Tipo, mano, eu ainda ajudei aquele vagabundo. Tá bom. Aí, beleza. Eu fui falei que ele tinha que ele tinha ido e tal para Portugal. Ele já tinha me chamado um tempo antes para ir com ele para Portugal. você tá maluco, eu era ajuda da justiça. Como eu... que eu ia? Ainda bem que eu não fui, já, não tinha ficado ele, presa. É, ele já tava no intuito de viajar, mas para fazer mais. É. Né? Aí foi que eu percebi que desses caras todos assim que eu me envolvi, nenhum me queria de verdade. Só queria aquilo que eu podia proporcionar para eles. O que que você pode me proporcionar? Ah, eu posso te proporcionar droga, uma vida confortável, eu não sou parada, eu não sou parasita, eu corro atrás. Então, se eu falar que eu vou ser traficante, eu vou ser a melhor traficante. Se eu falar que eu vou ser estelionatária, eu vou ser a melhor estelionatária. Tanto que hoje eu falo que eu vou ser advogada, eu não tenho, eu não tenho hobby. Mas todos os casos que eu peguei, do começo ao fim, eu ganhei. Então, eu sei que eu vou ser a melhor. E eu percebi que era isso que eles queriam de mim. Mais nada que isso. Lembra do Romário, vagabundo, que eu te falei? Gente... Do gêmeo? Sim. Eu vim de saidinha, mano. Esse vagabundo. Ô, Márcia! <laughs> Ai, que ódio quando eu lembro. Vamos se ver? E eu, vamos! Ele era lindo, parecia um boneco. Aí, aí eu falei, meu, juro por Deus, cara, sem, sem jogar conversa fora. Sabe aquele, sabe aquele boneco do Ken As primeiras, mano, ele era muito parecido. Olho verde, claro. Mano, ele era lindo, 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 lindo. Aí eu peguei e falei pra ele, vamos se ver. Mas não contei porque eu tinha que tocar de fogo na moto dele. Aí a gente se viu. Só que na hora que a gente foi ver, ele falou, Márcia, é... e se o meu irmão for no meu lugar? Você vai perceber se é ele? Olha só! Aí eu falei, mas de novo essa história. história? Ele falou, então, porque o meu irmão falou. falou ele falou, vai lá, fica com ela e depois eu vou. E eu quero falar isso pra você, porque eu não quero que aconteça de novo o que aconteceu da primeira vez e você não querer mais ficar comigo. Ah, mas pelo amor de Deus, já não deveria nem vir com essas porra dessas propostas, mano. Aí eu fui Vai, lá. Ó, você, tem... oh, você tem que entender que não é porque você é gêmeo, não, que você é uma outra pessoa também. Escuta. Vocês são dois seres humanos à parte, mano. Tem que Escuta o que ele fez diferentes. comigo. Eu, eu, eu xinguei o irmão dele. Falei, você é um Zé Ruela, né? Depois eu, eu um xinguei safado, o irmão dele. Um né? Um safado, porque a atitude Exatamente. E o irmão dele tava até casado, viu? Com outra mulher. O, o irmão dele. Acho que nojeira. Que nojeira mesmo. É. Aí, não, meu filho. A pior foi o que o Romário aprontou. Aí eu fui, saí, fiquei com ele. Aí eu falei, nossa, acho que eu vou ficar com ele. Ai, eu vou ficar com ele, vai. Ele não vai saber que eu toquei fogo na moto dele, eu vou ficar com ele. Tá bom. Depois eu descobri que ele tava casado com o filho. Ele também. Faça no teu dedo, podre, mano. Mas como que os caras conseguem esconder durante tanto tempo, né, velho? Como que ele conseguiu dormir Meu, o Ricardo, se ele demorar meia hora... Onde você tava? Lógico, filha. Ô, é casado. Vai, vai dormir no ponto para quê? Não. Você acredita que de bater em mim aí eu desisti do amor, já não queria mais saber de ninguém, já não queria mais saber de nada porque tipo assim, todos os relacionamentos eu vejo que eles queriam tudo de mim não tava disposto a dar mas nada. não tava disposto a me dar nada o Marcelo quando ele foi preso o que que eu fiz? eu comecei a vender entorpecentes pro cara que era líder do grupo dele que eu conto essa história na minha história de vida nas minhas palestras eu conto isso daí que foi onde eu conheci a Selva Peruano e tudo mais eu não queria mais saber do Marcelo porque eu já per percebi que eu não era nada para ele só que eu só eu quando eu estava presa só que quando isso aconteceu eu já tinha esse esse atual companheiro que eu tenho hoje que é o Ricardo eu já tinha ele na minha vida então tipo já, já nenhum outro era importante para mim porque eu tinha o um Ricardo eu tinha uma paixão que era uma doença pelo Ricardo e, e eu percebi por exemplo o meu primeiro amor, que foi o Beto, me deu uma matrícula no sistema penitenciário. O meu segundo amor me deu só sequelas. Porque, tipo, eu não queria mais saber de ninguém. Esses outros que eu contei não foram meus amores. Deixa ah, eu tinha te contar do Romário. Que, tipo, calma. Situações que você viu que preenchiam o seu vazio, aquela necessidade não, que você tinha. Deixa eu te contar uma coisa, Também. sabe do Romário Gêmeo? Uhum. Depois, em 2018, quando eu cheguei. Eu pedi um Uber. Quem que era o Uber? Ah, não. Coincidência Elas. Ele <laughs> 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 Aí eu entrei no Uber e, e, e eu fui. Eu te conheço. Aí, ele. Márcia! Eu, nossa. O, o Márcia virou Uber. Eu falei assim pra ele. <laughs> é. O que aconteceu com a faculdade? Aí ele, nossa, minha vida deu maior virada, volta não sei o que, não sei o que. Aí eu falei, caramba, não acredito que eu tô te vendo. Meu, vamos sair! E eu olhei pra cara dele e falei, ah, a gente vê aí, tal. Eu já tava com o Ricardo. A gente pode ver, mas não falei que eu tava com o Ricardo, que eu queria ver até onde ia, né? Que também mulher é ego, né, minha filha? Já sabe. Ah, e também, já tinha as história que o Ricardo tinha aprontado comigo, então eu tinha um pouco de receio. sabe que ele vai ficar comigo mesmo? Desde o início já tinha meio isso? Tinha. Eu lutei muito pela família que eu tenho hoje. É. Só eu sei. Aí ele pegou esse vagabundo seu, mar foi viajar pro Chile. E ficava tirando foto, fazendo ginástica e mandando pra mim. Eu já, já indo pro, Olha, fazendo exercício. Como eu estou aqui. Ele falava assim, meu, eu nunca arrumei uma mulher igual a você. Até hoje, de todos os relacionamentos. Nunca tá foi igual a você. você. Mim. Bem assim, ele falava. <laughs> tipo, meu, você, porque você é isso, porque você é aquilo. Meu, até hoje eu nunca tive uma mulher igual desse jeito. Aí o que, que aconteceu? Esse vagabundo. Ele tinha uma namorada. Eu contei pra namorada dele. Eu falei assim: Ó, oh, seu namorado ficou ligando pra mim assim, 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 assim. Hoje ele é casado com a mulher, você acredita? E ela ainda me perguntou. Ela falou assim: Como assim? Mas ele ficava atrás de você? Como foi minha filha ficar mandando mensagem pra ele ele me mostrando que você não deixava eu em paz? No dia que eu peguei o Uber com ele, falando que eu não gostava de você, e ficava mandando foto para mim, viu, na sua viagem do Chile, sabe que você perdeu o seu RG? Ela, como você sabe que eu perdi meu RG? Eu falei, então você esqueceu o seu RG, você teve que pagar um motoboy para levar, senão você não conseguia viajar pro Chile. Pois é, ele me contou tudo isso. Sabe o que ele parou de contar? Quando eu dei uma esculachada nele, eu Falei, mano, você tem namorada, o que você tá fazendo com a menina? Você tem, tem noção do que você tá fazendo com ela? Porque se eu fosse uma safada. Mas aí você vai ver a história dela. É dependência emocional. Exatamente. Casou com, com paterns, é, ou materns, ou materns, casou com ele e tudo. Ou maternos. Casou com ele tudo. E a história se repete, né? Em todas Exatamente. as ocasiões. Casou com ele tudo, você acredita? E, tipo, eu falava pra ele, mano, o que você tá fazendo? Você tem noção como que é a dor de um chifre? Você falou pra mim que você parou, que você tomou um chifre. E se eu fosse uma safada, eu acho que. Eu te... Se eu fosse uma safada, eu tenho certeza que ele não tinha ficado com ela. Ele tinha ficado comigo? Nossa. mas eu já estava com um apartamento montado um carro na garagem morta de amores pelo Ricardo e já estava me, me, me entendendo com ele ao ponto de criar uma família com ele não tinha ideia de ter filhos mas ele já tinha filhos eu já tinha filhos então a nossa família para mim já estava já estava feita nesse período todo eu acho isso essas coisas aqui nesse período todo eu trabalhei foragida olha para você ver como é as coisas eu me lembro como se fosse hoje. Eu tava naquele shopping da Vila Olímpia. Você conhece o shopping, Shopping Olímpia? Sim. Que fica na Vila Olímpia? Uhum. Na parte lá Babadeiro. de cima. Caro, né, meu filho? Eu trabalhei lá. Na parte ali de cima, tem, os vidros são, são bem enormes e transparentes. Então você vê a venda lá embaixo inteira. Eu lembro como se fosse hoje. Eu sonhei que eu casava com o Ricardo e nós tínhamos cinco filhos. Eu estava grávida no fogão, assim, mexendo com a comida. Ele vinha e me dava um beijo na testa. Só que eu achei estranho esse, esse sonho, porque para mim ele só tinha uma filha. Aí eu liguei pra ele e falei assim: Nossa, você estava de óculos, você estava com uma blusa que não parecia ser sua, parecia ser de uma empresa. E eu estava grávida no fogão. E você vinha me dava um beijo. As palavras do Ricardo foram assim: Deus me livre, sai fora ter filho, eu eu usando óculos, que não sei o que E eu falei: sonho estranho, né? Porque quando eu conheci o Ricardo, ele tinha uma filha só. Depois eu descobri que, na verdade, tinha três. É, minha filha. Ele te escondeu que ele tinha três te filhos escondeu. fora de, de... E quando e... eu descobri, eu já tava perdidamente apaixonada. Eu queria até ser mãe das crianças. Eu, te... eu tô falando... Eu tô... Não, mas você já percebeu que, às vezes, as pessoas, elas montam uma imagem na... pra gente. Tipo, no início. As pessoas montam uma imagem pra gente de que elas são uma coisa. Escondendo tudo. Que elas já sabem porque elas já sabem que se você se, se elas falassem que elas são aquilo ali, você não ia querer. Por que, que a pessoa não dá liberdade para você realmente querer ou não ficar com ela do jeito que ela é? Por Que, que tem que, que mascarar, né? Ficar tipo fingindo ser uma pessoa que não é e depois você ter todo esse desgaste emocional de descobrir que não era nada daquilo, mano. A pessoa não pensa que tudo isso gera uma dor absurda, velho. Não, e tipo, eu, quando eu conheci o Ica. Não, aí sabe o eu observei, eu trabalhei durante tempo, não queria ninguém. Ficava assim, Deus, eu preciso me apaixonar. Eu preciso conhecer alguém que tire o meu ar. Precisa. Que tire as minhas noites de sono. Não que me dê um pouco de amor na minha vida. Porque eu trabalho todos os dias. <laughs> Mas olha só. Eu só tenho um dia de folga! Pra, pra gente ver como a mulher caça o problema, velho. Eu Porque... falava, e tipo, eu não tenho um, um... Você poderia ter esse pensamento assim, porra, eu trabalho para caralho, eu preciso viajar, eu preciso conhecer outros, outros países, eu preciso... Como a gente foca tanto nisso, né, de ter alguém ao lado, sendo que a gente poderia estar tá se preocupando com tantas outras coisas para preencher isso, sabe? Eu acho que muito isso existe dentro das mulheres, sabe de tipo assim, eu preciso de um cara do meu lado, eu preciso de um amor, eu, alguém para ficar me elogiando, para me endeusar de alguma forma, tá ligado? Para eu me sentir lá em cima. Só que ao mesmo tempo que as pessoas sobem a gente, elas descem e quando descem, puxa com força. Então é bem melhor a gente ficar fazendo as coisas pra gente. Pô, tô tendo aqui o meu, meu dia, o único dia de folga, ao invés de ficar querendo alguém pra estar ali, né? Sua, é, sabe assim, é, como que eu posso dizer? Babando no nosso ovo, né? A gente podia estar tá viajando, fazendo alguma outra coisa, sabe? Investindo na gente. Mas toda mulher é igual! Não, é escuta. Todas as mulheres são iguais. Exatamente, já é escuta, né? de todos esses relacionamentos que eu tive eu não queria mais não queria mais saber de ninguém bandido mesmo falou que era bandido eu falava não sou polícia não quero saber de bandido na minha vida não queria aí aí eu falava eu precisava disso precisava tal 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 aí eu perdi meu emprego no dia do meu aniversário eu mandei a gerente tomar no cu se fuder ela de árvore seca quebrei o pau perdi o emprego aí eu tava procurando emprego tal meu irmão pegou meu celular eu tinha minha mãe tinha me dado um iPhone eu dei uma janela para ela me deu um iPhone um iPhone 4. mas já tava tanto 15 me deu um iPhone 4 em 2014. Aí meu irmão baixou um aplicativo de, de música e veio um outro aplicativo junto, de relacionamento. Tá bom. Aí automaticamente o meu Facebook se conectou com esse aplicativo. Fiquei no aplicativo sem saber que eu tava no aplicativo. E eu não sabia mexer no smartphone. Muitos anos presa. lá vou saber como que mexia no iPhone. Ainda mais tão tão mudado como ele era, né? Tipo, coxa digital, tal, tá? não sei o quê. Aí apareceu uma mensagem lá assim, oi gata, me chama no Whats. tinha acabado de descobrir o que era o WhatsApp. Acabado de descobrir, eu nem sabia o que era o WhatsApp. Aí fui. É, chamei, era ele. Era o Ricardo. Aí, beleza, conheci. Aí não. Aí a gente ficou conversando, conversa, vai, conversa vem, dá risada tal, tá, não sei o quê. Um dia antes de eu conhecer ele, eu sonhei que ele tinha me estuprado. E eu sonhei que ele vinha com uma regata branca. E uma calça de moletom branco e tentava me estuprar. E eu acordei e falei pra ele, nossa, eu tive um sonho ruim, sei assim, que você tentava me estuprar. Você não é nem um tarado estuprador, não, né? E ele não. E a gente começou a rir. E daqui a pouco, quando a gente se encontrou, ele tava com a mesma roupa que eu tinha sonhado. E eu não tinha falado pra ele que ele tava com aquela roupa. Eu já fiquei meio assim, né? Eu falei, mano, esse homem vai. Meu, esse homem vai. Esse homem vai fazer alguma coisa comigo? Aí ele olhou pra mim, eu te conheço de algum lugar. <laughs> eu falei, nossa, você também não me é estranho, tá? Não sei o que, não sei o que. Meu, ele era lindo. No, nos meus olhos, né? Lindo. <laughs> Careca, alto, assim, todo forte. Meu, ele lembrava muito o Van Diesel. Você já viu ele? Já, já vi. Ele ele participou aqui, né? Entre aspas, que ele ficou sentado... Ah, ali. sim. Meu, ele ser... lembrava o Van Diesel. <laughs> Gente do céu. Eu, olha para você ver. E eu saí com ele um dia antes. Meu, eu me apaixonei por ele. No primeiro dia. No primeiro dia que eu vi ele, eu me apaixonei por ele. E aí... Eu descobri que a mãe dele era minha professora. Por isso que eu, tinha, que eu lembrava dele. Ela foi, foi minha professora. Ah, ela era o um amor da minha. Eu gosto de falar dela que eu começo. Ela é o um amor da minha. Ela era, né? O um amor da minha vida nossa, ela falava assim, não fica triste pela sua mãe, eu adotei você, nós éramos muito amiga, meu, eu passava horas com ela no telefone, se eu não estivesse bem, ela largava tudo que ela estava fazendo para vir ficar comigo, e todo domingo eu arrumava briga para ir ficar com ela, era uma coisa que eu não consigo descrever, eu vejo às vezes as pessoas falando que minha sogra é isso, minha sogra é aquilo, mas eu, eu acho que eu fui, eu sei que eu sou uma pessoa muito abençoada, Sim. Mas eu, eu acho que nesse sentido eu fui o dobro. É bom, porque né? nós duas éramos, nossa... Porque aí, quando você tem uma segunda... Fa... Assim, ela era a não... minha única é, família. Você não tem nem a sua primeira família, né? E você encontra, assim, um, um lugar de refúgio, né? É, hoje a gente tava na fila do mercado. Tinha uma mulher igualzinho aí ela comecei a chorar. Aí eu falei pra ela, vou lhe pegar um refrigerante, porque eu tô chorando vendo a mulher. Ela morreu faz muito tempo? Morreu conversando comigo. Teve um infarto, ah. morreu no meu colo. Nossa. No meu colo. Mas pra você ver como a vida conecta a gente com as pessoas mesmo, né? Fala todo mundo que eu amo, eu perco, cara. Eu fiquei, nossa, eu fiquei muito mal. E pra você ter ideia, eu fiquei. Eu, eu fiquei até egoísmo da minha parte falar isso. Mas eu fiquei mais Assim, mais... mal do que os próprios filhos dela. Às vezes eu achava que eu era egoísta por eu estar tá fazendo isso. Porque, tipo, eu, eu, eu sofri por ela do jeito que eu tava sofrendo. Porque ela não era minha mãe, ela não era nada minha. Mas depois eu falei: Mas ela era minha amiga. A gente tinha, a gente era junto, a gente era grudada, sabe? Uhum. Aí voltando assim, eu não vou chorar. Aí eu fiquei com o Ricardo. Aí eu descobri que a mãe dele tinha sido minha professora. Minha amiga Carol falou assim: você não lembra dele? Foi falei: Não. Ela falou, ah, porque ele era magrelo, alto, assim, assim, assim. Mas nossa, ele vivia na escola, não sei o que. Eu falei, meu, não lembro dele. É que depois de um tempo a pessoa mudou completamente. Não, aí, menina, escuta. Aí, me apaixonei por ele. não é que ele me abraçou, eu senti vontade de dizer que eu amava ele. No primeiro dia que eu conheci ele. Aí, eu cheguei em casa e falei, Man, acho que eu tô louca, velho. Ou, oh, acabei de conhecer o cara, mano. Como Sim. que eu falo que, que, que eu amo, o cara, só acabei de conhecer. Eu falei, ai, tô surtada. Aí eu fui ficando com ele, fui ficando, fui ficando, fui ficando. Quando eu vi eu tava apaixonada. Ah, é que você, é, tipo assim, é, quando você vê assim, a pessoa Eu acho que era A ser. pessoa a primeira vez. E aí você vê que você vai ver nos detalhes que você se interessa, sabe? Ah, é e ele um, falou que é também um sentiu sorrisos. vontade de dizer que me amava. É, é um é um sorrisinho, é um negócio, é um jeitinho às vezes que, que você já fala putz, né? Ele falou que ele olhava para mim. É, ele falou que olhava para mim e dizia assim: se ele falou que naquela época ele olhava para mim e dizia assim: se, ela, se, eu, se aconteceu alguma coisa comigo eu tenho ela por mim, como eu era por ele. Só que ele também no começo ele ele, ele era um, um amor desesperador que eu queria a todo custo e eu queria ficar com ele. Era gostoso estar com ele, né? Tanto que eu fui morar sozinha, eu trabalhava, ele me ajudava bastante nesse sentido. Eu fui morar sozinha, porque eu queria ficar com ele. E, tipo, eu queria ter, eu queria ter o prazer de, de, de estar com ele, de assistir um filme, de fazer uma janta, de dormir junto. E eu tinha isso com ele. Só que ele também era um sem vergonha, porque ele tinha um filho. Só que ele não tinha terminado com a mãe da, da criança e eu não sabia. Ele tava, ele tava já construindo... Ele era um pígamo, nosso... esse safado! Ele, ele já começou a construir um relacionamento com você, estando casado com uma outra pessoa. E não, ele não era casado. Eu que fico tirando sarro, chamando ele de pígamo. Mas ele não era casado. Mas, tipo assim, a mulher, ela tinha se casado com outro cara, tinha vivido a vida dele. Terminou com outro cara e voltou com ela. E voltou, e voltou com ele. Hoje nós duas somos inimigas declaradas oficial mas não inimiga porque tipo eu tenho os filmes dela e sim porque ela não aceitou que tipo assim ele ele o Ricardo eram um sem vergonha uhum. tudo quanto era mulher que tinha por ele ele prometia amor que ia casar e tudo mais só que a gente teve a nossa relação que eu já contei isso no meu podcast nem vou entrar muito no mérito agora mas a gente foi para outro país a gente viveu toda uma história só que ele me abandonou na cadeia e eu descobri que ele tinha um harém o, o árabe que eu namorei não tinha esse monte de mulher não mas o Ricardo tinha um harém só que eu sempre quis estar com ele e, e eu, eu tinha uma ideia como eu tenho até hoje que tipo assim se você cria uma família você cria um laço você quer essa família para você é exclusiva você quer sua você se você quer ela pra você, você vai lutar por ela e você não vai ah. deixar que ninguém tire ela de você Sim. então eu tinha essa ideia com ele ah, eu falo ninguém vai tirar ele de <laughs> mim ele vai ficar comigo e eu falo assim mas isso isso é posse isso não é amor é. Depois eu falava, pô, mas eu amo ele. E o Ricardo, eu chorava muito por ele, mas ele aprontou muito comigo. Eu não vou contar o que ele aprontou, né? Ele aprontou demais. E quando eu saí da cadeia, e essa frase que o amor tudo suporta. É, é muito uma... verdadeira. Mas, assim, tipo, ao mesmo tempo você vê que. Assim, você tem um potencial muito grande enquanto você tem, claro, o apoio de uma pessoa. Mas muitas das vezes você pode ter uma força gigante sozinha também, sabe? É, hoje eu já, é, hoje eu já me encontrei. Tipo, sabe? Você não precisa de ninguém, velho. para se bastar, sabe? para ser suficiente, assim. para conseguir as suas paradas. Porque muitas das vezes também. Às vezes eu me encontrava assim pensando, poxa, né? É... Eu não, não sou muito próxima das pessoas da minha família e aí isso me dá aquela falta de ter o aconchego e tudo mais, mas ao mesmo tempo, sabe? Poxa, é, eu perco tanto tempo nessa busca pelo aconchego que eu acabo me cegando para as coisas que eu realmente preciso. Que é, no caso, focar em estudar mais, aprender um outro idioma, tá ligado? Tudo isso são é coisas que eu, tipo assim, eu tenho urgência de aprender, mas muitas das vezes eu fico só focada em. Ah, eu quero essa nesse desejo. Isso faz tão mal. Isso, mas no meu, assim, no meu caso, eu tinha essa ideia. Aí eu saí da cadeia em 2018, eu ganhei minha liberdade, não queria mais ele na minha vida. Aí ele foi, ele falou assim: não, aí tipo, ele tava viajando com outra mulher, que ele tinha lá, né? Isso não. Só eu não sabia que ele tava viajando com outra mulher, porque ele foi viajando a trabalho. Eu fui descobrir depois, porque a mulher veio me contar. E, e eu lembro que foi num sábado, eu saí da cadeia num sábado. No domingo à noite ele tava na porta de casa. Eu falei: eu não quero ver esse homem, não quero saber desse homem, não quero saber desse homem na minha vida. Tô com ele até hoje. No domingo ele me procurou, aí a gente voltou. A gente ainda ficou num couro de pica ali, tipo, gruda, fica, não fica. De, de é, janeiro que eu saí, até mais ou menos maio ali de, de 2018. Aí eu fui fazer um corre, peguei um dinheiro, voltei, comprei, é, mobilei uma casa, mobilei um apartamento, comprei um carro e fui ficar com ele. Só que aí, nesse período, o pai do meu filho saiu da cadeia. Lembra do Beto? Aquele homem era uma desgraça na minha vida. Ele saiu. E ele me procurou, ele queria voltar comigo. Depois de anos, de anos. Ele ainda quis ficar comigo. E ele falava assim: ah, eu tô aqui porque você não me quer ir. Tipo, desse jeito, sabe? E ele sabendo que você já tinha um relacionamento. Menina, às vezes eu, é, é tipo assim, eu falei pra ele: eu vou levar meu filho, o nosso filho, pra você conhecer, porque você não conhece ele. Meu filho todo feliz vendo ele, sabe? Aí eu fui levei. Meu, ele viu o Ricardo indo no carro comigo, mano. E tinha coragem ainda de falar: Eita, seu amor da minha vida. Ele, ele <laughs> mano, eu fiquei impressionada com isso, assim. Aí, tipo, nesse período aí, para resumir a história, nesse período, em 2019, em 2018, eu ficava levando meu filho para ele ver, voltei com o Ricardo, assumimos, ficamos felizes, voltamos a ser uma família. Não, começamos a ser uma família. No ano seguinte, eu entrei a faculdade. Comecei o curso direito. de Direito, em direito. 2019. Só que em janeiro, o, pai, o Beto morreu. A ah, rota matou ele. Com dois tiros na barriga. Uhum. Na barriga! Ele, ele tinha voltado a cometer crimes mesmo depois de... Ter Não, saído. ele estava numa casa. E na hora que viu a polícia, ele fugiu. Ele correu. A rota não quis Mas saber. é por conta dessa questão dessa de... Assim, de, tipo, já ter esses traumas. De, mano, de o cara ficou há né? muitos anos preso, acho que uns 20 anos presos ou mais. Se mexe mestre ficou. Acho que uns 20 anos presos ou mais. E, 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 tipo assim, aí ele morreu, levei meu filho no velório. É, você lembra da mulher que eu te falei? Que ele me que trocou? era a mulher dele. É. Ela tinha 60 anos. Uhum. Ele me trocou com uma mulher tão feia. Porque você conheceu ela no dia do enterro. Não conhecia ela no dia do enterro. Ela hum? não foi no enterro com medo de eu, de eu estar lá e eu querer bater nela. Ela não foi. Ela falou assim, eu não vou porque a Márcia vai estar aí. Aí, tipo assim, ele, ele, ele não ficou com ela e voltou com a mãe da filha dele. Lembra? Da do começo, lá, a Rosana, que me contou do chifre, contou tudo. Voltou com ela. Quando ele morreu, ele morava com ela. Mas como que aceita? Porque ele não tinha onde, não tinha onde ficar. Sim. Então, tipo, ele não me queria porque ele gostasse de mim ele me queria porque ele sabia que eu sabia era que você ia dar o um suporte pra ele eu morava no apartamento, Fácil. tinha um carro carro, tinha um carro ele morava num beco de uma favela com ela num beco de uma favela, da zona sul eu, onde eu tava morando a minha vista era pra, pra mata tipo, do, do, do último andar do, do prédio que eu morava entendeu? meu filho ia para lá, levava bicicleta no porta-mala, levava refrigerante, comida, tudo pra ele porque eu só queria que meu filho tivesse o pai então, era isso que eu fazia. Mano, aí, beleza, ele faleceu, a véia, um ano, quando completou um ano que ele tinha falecido, lá teve o primeiro infarto. Quando completou dois anos que ele, que ele faleceu, ela teve o segundo infarto. No terceiro ano, ela morreu, no mesmo dia. No mesmo dia que ele morreu? Ela era apaixonada por ele. Caraca, mano. Ela sofreu muito com ele. De mano. onde uma mulher sai chorando, nenhuma outra é feliz. Não é. isso é... Nenhuma outra feliz. Ela, a, a vé, a tipo, não ficou com ele. Mas a outra também não ficou. Ele morreu. E ela tava visitando outro preso depois. Eu falei, mas que diabo é isso? Mas capaz ainda, né? De, de, dessa possessão, a gente que é espiritualista, espírita, a gente acredita, essa possessão vai até, até depois do túmulo mesmo. Depois né, do túmulo né? mesmo, porque fica... escuta. É. O meu relacionamento com o Ricardo começou a ficar meio conturbado por conta da mãe do filho dele. Que é minha inimiga número um. E a gente brigava muito e eu falei, vou me separar dele. Misteriosamente, que só Deus, quando eu desencarnava, vai poder me responder isso, eu engravidei. Ah, mas se você é transa, você é engravida? Não, filho, eu tomava medicamento, eu tomava injeção. Meu filho, na época, tinha 14 anos. Se fosse assim, era pra me ter um monte de filho, porque se tem uma coisa que, que no relacionamento tem muito, é transa, né? É, então, eu com eu certeza. Ter... É, eu tenho engravidado antes, né? É. Tudo bem eu falei eu vou me separar dele fui ver a casa para mim para mim morar fui ver tudo eu estava deitada no meu sofá quem que aparece para mim depois de morto o beto o, o Huberto, beto por Deus do céu ele falou assim você tá grávida é uma menina mas é que é um espírita mesmo você eu fala vi assim, ele na seu... minha frente é... e, e eu falei assim Olha, é repel... ah, eu falei assim <laughs> que é que aqui volta para o além <laughs> desse jeito eu falei para ele volta para o além ele virou para mim e falou assim é, o além não existe, ó, eu juro por Deus eu tenho um caderno, cara, eu tenho anotado todas as vezes que ele veio me falar as coisas do Ricardo e era verdade eu fui até morto, o cara Zé Polvinho Porque eu <laughs> vim contar com o outro tava aprontando ele fazia por isso? por Deus do céu, eu tenho anotado no meu caderno aí na última vez ele falou assim, nunca mais você vai me ver mas eu te amo, tá bom? ele falou para mim e eu anotei a data lá e o que ele tinha me falado e eu fui atrás e batata ele, ó oh, só pra você ver, aí eu tive esse sonho, certo? Pra gente acabar logo, senão eu vou ficar aqui conversando até de madrugada. Foi um sonho. É, não, é, foi um sonho, mas não era um sonho, porque eu vi ele na minha frente, Sim. mano. É, que... Aí a mãe da segunda não. filha do Ricardo, eu coloquei até esse print no meu, no meu chá de bebê. Falou assim, Márcia, eu tive um sonho com você essa noite, no mesmo dia. Sonhei que você tava grávida. Ó, segura esse útero aí, viu? Você sabe como é ter um filho do Ricardo. Ela falou para mim. A sua inimiga virou? Não, essa não era minha inimiga, virou depois. Nós tínhamos uma relação boa. Mas era ex dele. Era a mãe da segunda filha dele. Ela já é casada, já tem outros filhos. Nós duas nos davamos muito bem. Mas a terceira. É Mas a terceira, a terceira, que é a mãe do menino, que o menino hoje, graças a Deus, a gente tem contato com o menino. Contaminou essa relação. Então, nós duas não nos falamos mais hoje. Mas ela me chamou para falar. E ela fosse assim, Meu, o sonho era muito nítido. Eu tava conversando com a mãe dele sobre a sua gravidez. Aí eu fiquei preocupada, comprei um exame e fiz o teste, mas eu fiz o exame. Eu achei que eu tinha feito o exame errado. Eu comecei a mandar foto para mim para as meninas. Minha mãe, você tá grávida, você tá grávida. Eu falei, não, a gente não tem como. Tem uma coisa errada aqui. E quando você tá bem no comecinho da gestação, que nem eu tava tipo, de três semanas, era um... Um negocinho rosa, bem clarinho. E o outro mais forte. Aí eu liguei para ele e falei assim: eu acho que eu não tô grávida, porque isso aqui tá errado. Ele falou assim: não, vamos fazer aquele que custa lá 50 conto e que dá até semanas. Aquilo é um capeta. Fui lá comprar. Fiz o teste. Ele fica assim, ó, grávida. Aí fica piscando, piscando, piscando. Nossa, que... aqueles segundos. É, e daqui a pouco apareceu três mais. Nossa, eu quase desmaiei. Mas eu, eu tô mesmo. grávida! Eu tô grávida! Aí ele, ele olhou pra mim, o Ricardo olhou pra mim e falou bem assim. Bem sério. Só me dá três dias pra mim aceitar. Aí é foda, mano. Aí eu olhei pra cara dele. É. Agora. E eu agora comecei a chorar. Deu vontade porque de eu não tirar. É, não. Que isso, velho? Mas ele aceitou. É. ele aceitou. Ele aceitou. Três dias depois. Mas imagina, depois, você fala, a mulher já tá passando pelo trauma de descobrir que ela está passando por isso. Aí o cara veio falar uma coisa: não fala! Isso não, não me... fala. exatamente. Aí três dias depois. Meu Deus, fiquei revoltada. Não, três dias depois não. Aí, aí... aí eu já não separei mais. Aí eu fiquei com ele. Mas eu passei a minha gravidez inteira só chorando, porque eu não aceitava estar grávida. Aí eu estou, um belo dia, com três meses, lá vem o Beto. Márcia. O Ricardo tá falando com outras mulheres, toma cuidado. Eu anotei lá, o Ricardo tá falando. Agora eu mato esse Ricardo. Tá bom. Eu sou aí eu tô dormindo assim, quando eu abro, abro o olho assim, ele tava no celular. Aí eu bati o, o, o olho assim, eu falei, que é essa mulher? Ela é minha amiga. Eu, aí nós começamos a brigar, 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 brigar. Uma vez que a gente brigava que ele ia embora, eu chorava e pedia pra ele voltar. Nesse dia, nós brigamos, ele falou que ia embora, eu falei: pode ir. Ele foi, e depois ele voltou! Tipo, nós brigamos, aí ele foi, deu uns murros na porta, catou o parapente dele, colocou nas costas, pulou o muro do condomínio e foi embora. Parapente. Aí eu gravei o Ele vezes. foi voando, ele entrou. Ele falou eu só pra levar uma coisa que tem mais importante nessa casa: catou o parapente, meteu nas costas e... <laughs> Isso aí foi cheiro de filme, O porteiro! Você quer que eu chame a polícia? que é polícia não, não sei se é, vocês brigar não tá tudo bem com a senhora foi o moço é mas faça se preocupar com ele não que, Ricardo que ele vai me bater não ele não é esse tipo de comigo ele não é esse tipo de homem graças a Deus ele fala meio bravo assim me querendo gritar mas quando ele vê que ele já tá perdendo a cabeça ele tá do carro e some, me deixa falando sozinho igual uma louca mas ele não fica ali, ele, ele me deixa falando sozinho e some. Depois ele volta mais calma a gente se entende, tá tudo bem. Mas na falta se matar antes, né? E, mano, aí voltou tudo bem, né? Que o Beto falou. Aí eu vi a foto. Eu fui, mano, eu já vi essa foto. Eu já vi essa foto, eu já vi essa mulher. Aí, de novo, eu dormi. Aí o Beto é a mãe essa, do filho dele. É a, é a mãe do terceiro. É. Aí eu fui lá no WhatsApp. Eu fui, puta que pariu é ela mesmo! Aí tá bom. Aí eu fui e falei: peraí, eu vi de quem é a foto. Tava falando com a mãe do seu filho. Nada a ver, nada a ver, está louca, está louca, está louca, está louca, tá bom, passei por louca. No sétimo mês de gravidez, o Beto apareceu de novo e falou assim: Márcia, você vai ter uma decepção muito grande com o Ricardo. Aí eu falei: Mas de novo? Aí ele falou assim: É. Ele não é homem pra você. Você vai ter uma decepção com ele muito grande. Eu não lembro agora qual foi a decepção, mas tá no tem no caderno. Mas não foi pegando ele com mulher, não, foi alguma coisa que ele fez ali, eu não lembro o que era. Depois sonhei com ele de novo, coberto. Eu falei, mas de novo, tá desgraça? Ele falou, não, eu vim me despedir de você e dizer que você não vai me ver nunca mais. E E, nunca mais mesmo. É, e ele falou assim: e eu, eu tenho uma coisa pra te falar: você nunca vai ser feliz. Você não vai ser feliz com ele. Só isso que eu queria te dizer. E foi embora. Nunca mais sonhei com a desgraça do homem. Graças a Deus. Aí, lembra que ele que tava falando com a mãe do filho? Eu fui tirar satisfação com ela, Quebrou o pau com ela, xinguei e ela me contou tudo. Por quê, né? Mano, as pessoas se submetem... Ela a fazer não aceitava, coisas, né? ela não aceitava que ele tinha, que ele tinha... Que, tipo assim, que eu estava grávida e ele estava morando comigo. Porque na vez dela, ela ficou na casa dos tios morando de favor. Ele não assumiu ela, não casou com ela, não ficou com ela. E ela queria muito isso. Então, para ela, eu acho que era uma afronta. Sim. Saber que eu estava vivendo isso. Entendeu? Beleza, aí pegou, foi lá. Não, mas a a criança nasceu... Vê, né? Eu no hospital, de resguardo, e ligando. As pessoas não têm, tipo, o senso do... Mano, não tem um pingo de bom senso, porque sabe que a pessoa tá ali formando já uma família, mano, já era para você, cara. Seu tempo ali já era, Nada, velho. Nada, ela falou e pra você... ele. E você precisa ter ainda aquele negócio de ai, eu preciso desse cara. Não, ela falou para ele que, que durante muito tempo ela não aceitava a ideia do fim do relacionamento deles, porque ela era acostumada a separar dele, se envolver com outros caras, casar. E depois voltar pra ficar com ele de novo. E ele aceitar ela. A, dele, dela casada, ser assim, amante dele. Então, tipo, ela tinha essa, essa ideia. De né? que, tipo, ele sempre seria o. o e que não ela, aconteceu. Na hora que ela quisesse. É, né? comigo não aconteceu. Tipo, ainda então eu falei pro marido dela: você só não é corno, que eu existo. Ai, foram maltas brigas com ela e tal. E aí eu mudei, mudei de lá, saí de lá, de, de onde eu morava, e mudei aqui pra Santo André. Só que eu não aceitava a história do estar grávida. Aquilo era muito pra mim. No meu primeiro mês de gestação quando eu descobri que eu estava grávida, eu fui fazer um aborto. Hum. Aí eu fui atrás para fazer o um aborto. Só que antes eu quis fazer o, o exame de ultrassom. Porque eu falava Depois, assim: é... "Cara, eu sou cardecista, eu sei o quanto, é... o quanto isso é abominável isso. Aí eu fui falei para Deus, eu falei assim, Deus, se eu não ouvir o coração, se eu não ouvir, não tiver eu coração assim... ainda, eu eu, eu, eu eu vou e tomo remédio porque é melhor para mim. Eu tô começando a minha faculdade. Agora, se eu ouvir o coração, é, eu vou. Aí eu tenho uma criança. Três semanas eu tava. Cheguei para fazer ultrassom. Co... Aí o, o cara da ultrassom falou assim: Nossa, esse coração não tá nem batendo, ele tá gritando. Eu comecei a chorar. Chorar que eu perdi o ar. Porque eu falei: Deus, como que eu pensei em fazer uma coisa dessa? Tanto que hoje ele é o amor da minha vida. E eu ficava: Eu não vou ter paciência, eu não vou ter paciência, eu não vou ter paciência. E lá nasceu autista. Que exige o triplo de paciência. O triplo, o quádruplo de paciência. E hoje eu lembro que eu tava dando banho nela, a gente tomou banho junto. E, eu, e a gente abraçadinha lá no banho, eu falei, cara, como que um dia eu não quis ter isso? As pessoas falam para mim que eu não vou conseguir ser uma boa advogada e uma boa mãe. E eu falo que eu vou quebrar essa, esse tabu. E que eu vou ser uma ótima mãe e uma ótima advogada. Porque tudo que eu, que eu me proponho a fazer, eu faço muito bem. Hoje mesmo, eu tava lá entrando na favela discutindo com o PCC, batendo boca. Eu falei, mano, eu não sou mais do crime, velho. E eu gritando, na verdade, eu falar assim: é, eu não sou mais do crime, mas não deixei de ser criminosa, não. Olha o que vocês fez é que vocês acham que tá certo? E o cara é porque eu sou PCC, eu falei: e daí? Que que, e daí? Um PCC que nunca foi preso? Tipo, que sistema que ele tá brigando? Mas tudo bem, são escolhas dele, tá tudo certo. Mas até onde eu sei, a facção existe justamente pra isso, pra brigar, né? pelo pelos direitos no sistema, babá, caixa blá, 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 Enfim. E, e eu sempre que eu sempre quis, eu sempre quis ter a ideia de ter uma família. E hoje eu tenho uma família. E eu e o Ricardo a gente briga muito, eu falo que vamos separar, que eu não quero mais, só que ele ainda é o amor da minha vida. E eu falo, eu lutei tanto para ter uma família para construir tudo que eu tenho hoje. Hoje ele falou assim para mim, quando a gente viu uma senhora pedindo dinheiro, eu, ele falou assim, a, a senhora mexeu comigo, eu acho que eu vou voltar lá. Deixa eu, deixa eu doar um, um, um pouco. Eu vou doar um pra ela. Eu falei, ai, ah, Ricardo. Ele fosse assim: Márcia, eu sou, eu sou abençoado. Eu tenho uma família. Eu tenho um emprego. Eu moro num lar bom. E essa senhora tem o quê? Aí voltou lá para ajudar ela. E eu fiquei olhando, tipo. Hoje, depois de tudo isso que eu passei, eu acho que finalmente eu, eu consegui conquistar uma família para mim. O Ricardo, eu perdoei ele de tudo que ele me fez porque eu, também, eu nunca traí ele, mas eu também não era uma pessoa muito... Eu era meio psicopata, eu invadia a conta de telefone, eu perseguia... É, pra, pra gente ver, eu preferia eu prefiro saber do que viver na ignorância, cara. Eu prefiro, porque, assim, viver na ignorância, você tá montando também uma realidade falsa. Porque tudo tudo uma, uma hora, mais cedo mais tarde, cai. Tipo assim, é, muitas pessoas falam assim, ai, ah, mas você foi atrás e aí você descobriu e é por isso que você é infeliz. Não, mano, porque uma hora isso ia acontecer, daqui uns anos, e aí o baque para mim ia ser bem mais forte. Se isso acontecesse... Porque assim, ó, uma coisa a gente descobrir... Nesse tempo que a gente descobriu que tudo para Deus é perfeito, mas né, não no tempo certo. Porque se fosse em outros momentos da sua vida, como que aquilo ia agir sobre você, né? É, é muito. Imagina se você, tipo assim, tivesse passado anos é, casada com ele e descobrisse só agora que você tá tendo um podcast que ele tem três filhos. Não ia ser bem pior, velho. Puta, morrer. Do... E eu brigo pelos filhos dele, viu, filha? Fala assim: se a minha filha pode ter. Tudo tempo certo. A, a, ele... O menino também vai ter pai. E eu entrei na justiça, e briguei e arrumei. e O menino tá lá. Eu falo pra ele, na sua velhice, você vai me agradecer. Eu, eu tenho a ideia de que o pai tem que ser presente na vida de uma criança, a mãe tem que ser presente na vida da criança, porque depois a criança cresce, se torna um adulto frustrado e ainda dá trabalho para a sociedade, dependendo de quem se relacionar. Então eu lutei, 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 mas hoje, graças a Deus, assim, eu, eu não sou rica, mas também não passo fome. Sim. Eu moro num bairro de classe média. Eu moro numa casa boa, eu tenho um carro para andar, eu tenho um emprego, eu corro atrás todos os dias. A doutora que veio aqui, a Viviane, ela falou para mim, nossa, Márcia, eu admiro bastante, porque, cara, se advoga, velho. Se advoga sem você tem OAB. AB. Você vai para cima. Você não senta, você não fica sentado esperando e chorando. Você vai para cima. Eu falei, isso mesmo. Eu, eu, de tudo eu vendo. Só não vendo mais detorpecente nem documento falso. Mais de resto, o que você precisar, eu tenho. Aquela que você tava falando, que eu comecei a rir, sabe por quê? Porque a mulher escreveu assim, ó: Beto X9 do Ricardo. Dois? O Beto X9 do Ricardo. <laughs> aí ela falou assim: ó, Beto foi descansar com a coroa e parou de fazer fofoca. <laughs> a mulher foi atrás dele, <laughs> no além túmulo, e mesmo assim ele entrou lá. É porque do ele do sumiu, do entendeu? Ele desapareceu. Oxi. Loucura. <laughs> Ai, meu Deus, Agora muito tá bom conhecer mais da sua história. Márcia, obrigado, Letícia. Ah, Osana Santa, ah, boa. Márcia, você com certeza já é uma ótima mãe, boa advogada. Obrigado, gente. Eu, eu me cobro muito, muito isso. É tipo, forte. meu, eu regitei minha filha e minha gravidez inteira. Ah, aí o, Be o Beto. Tá amarrado, em nome de Jesus. Aí o Ricardo falou assim: no começo eu tinha medo de deixar a Mirela com você, porque você Era muito chorava muito, reclamava muito. E hoje não, hoje, hoje eu sei, você é uma boa mãe. E fala pra mim, você, você faz muita coisa por ela e para ela. E você é uma é, boa mãe. É, que transforma toda a sua cabeça, né, mano? Vira ali o universo, tipo assim, você e... É um pedacinho seu, né? Saiu de, de dentro ali. Mano, essa JP é muito engraçada. Ricardo deve tá puto da vida. Meu Deus, de novo fui abandonado, até conhecer o próximo e ser abandonado de novo. Rindo de desespero. Pior que é. Eu tive a síndrome do abandono, infelizmente. Mas sabe por que, que eu, ti, eu só tive relacionamentos assim? Porque durante a minha infância inteira, eu não tive um pai presente. Eu não tive uma mãe presente. Com oito anos de idade, minha mãe estava me batendo, dizendo com o capeta que ela no, no, dia crianças, no dia das crianças. É, no dia das mães recebeu o presente, porque ela não ia. Eu tinha oito anos de idade. Com, mano, com com, 8, com 11 anos, eu fui abusada pelo amante dela, que é pai do meu irmão. Tipo, a minha vida inteira eu só tive abusador perto de mim. Abusador é, que queria pegar em mim, pegar no meu peito, pegar, pegar, pegar em mim. Tipo, que me queria, sabe? E, e eu não tinha uma mãe e um pai presente automaticamente Você eu só teria deseja isso do, do cuidado eu só teria é relacionamentos de merda porque a minha infância foi uma merda a minha filha todos os dias eu repito para ela que ela é maravilhosa o quanto eu a amo o quanto nós duas vamos ser muito amigas o que é o que é o amor o pai dela é o melhor pai do mundo ele pode não ser bom para mim em alguns momentos quando ele me nega as coisas de ir no mercado comprar coca mas é, o bolacha ou comprar alguma besteira. É, é, mas tem dias detalhe, que ele olha é para mim e fala vamos jantar fora e me leva no, na melhor churrascaria e eu sento e, e a gente a gente janta. É, é que conhece já também, né? E também eu, eu pro Coca-Cola é um negócio sério, viu? Então tipo assim é, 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 as coisas não foram tão boas no é começo. Tudo tem, tudo tem a sua a, a, o seu lado bom e ruim, né? É, Nossa, mas hoje, tá no dia de hoje, eu posso falar que no dia de hoje eu não posso, eu não sou a pessoa mais feliz do mundo. Mas eu tenho muito mais momentos felizes do que lá atrás, onde eu passei a minha vida inteira presa. Então, tipo, meu, que, que, que filhinha eu vou ter para saber o que é relação? Eu não tenho, eu não tinha nem assim um, um exemplo do que era um relacionamento bom. Falou que a cuidar de mim, eu tava me envolvendo. Sim. Hoje eu não tenho o um, um melhor relacionamento do mundo, mas eu tenho um relacionamento. Eu sou casada no papel, graças a Deus, Senhor. <laughs> eu tenho o sobrenome dele, porque e são coisas que nunca ninguém teve, eu tive. Então tipo assim, hoje eu olho para vida que eu tenho e falo, tá legal, tá boa, tá tudo certo e vai melhorar. Tem horas que eu quero me separar dele? Quero, mas depois ele me compra com alguma comida e tá tudo certo. A gente briga às vezes só pra poder ele me comprar com alguma coisa. Porque eu já sei que eu vou me vender. Então tá tudo bem. E a gente dá super bem. Eu gosto de usar é, produto, tipo, de cabelo. Outro dia eu tava falando, cara, eu não tinha... Outro dia eu tava lavando meu cabelo com detergente. Hoje eu tenho quatro linhas, que são caras. Da Eudora e uma que eu acabei de comprar, Pantene, eu serve. vou juntando lá pra mim, cada dia lavar meu cabelo com, com shampoo. Então a vida, ela dá, ela dá essas voltas uhum. e a minha deu uma volta e finalmente eu lutei tanto e tipo tô conquistando as minhas coisas Sim. se eu fosse tentar para fazer um podcast da minha vida são seis a sete horas mais ou menos porque tem história tem e ainda tem que ter um roteiro porque às vezes eu esqueço mas é muito bom isso de <laughs> e é isso gente a gente ajuda as pessoas a entenderem um pouco até os próprios conflitos né porque todo mundo tem no fundo isso sabe de ter as suas incertezas, as suas dificuldades. Eu assim, sinto no meu, é meu coração que o Ricardo está com o meu celular em casa e acabou de escrever aqui assim, Ricardo é uma pessoa maravilhosa. <laughs> e toda história tem... Eu go... sinto Ricardo, é coração. você que está escrevendo aqui. Eu tenho certeza. Porque quem tem a senha desse te... do, do, do meu YouTube não ia escrever isso. Só que a minha filha fica no celular, que fica conectado ao YouTube. Ah, certeza. Ricardo, eu te amo, você sabe, né? Nós dois hoje, nós somos best friends forever. Eu não vou contar mais nada não, tá bom? Já contei demais. Já. Não, mas é assim, tudo na vida tipo é questão de acordos também, do quanto que você está disponível a, a se moldar, porque relacionamento é isso, né? Infelizmente a gente está numa sociedade que é tudo muito, tudo muito fácil de conseguir, sabe? É, muitas informações ao mesmo tempo, a gente é bombardeado o tempo inteiro de diversas ideias então é meio complicado falei a gente que é precisa ele. ter muita persistência não, não valeu parça obrigado por ter elogiado a forma como eu apresento Thank you. valeu parça ele escreveu é que ele fala que nós é parça agora nós é amigo ele fica falando toda hora ele é está falando isso eu conheço e aí parça toca aí toca eu aí conheço parça brincadeira. ah que ódio que me é ah, não sabe o que eu tô falando eu Não isso o que eu tô <laughs> não, É isso não. mesmo é que Agora a gente é só amigo, não pode beijar É, é eu sei de que é é, a é, mão é. é é. tá assim, ó é. Querendo entrar Vai um é. <laughs> fazer o quê, gente A vida Assim, tem esses momentos que a gente Relembra e fala, pô, mano Vale a pena, sabe é... Tudo é uma construção aos poucos a gente vai se acertando, e se, se desistir, mano, que valor tem, né? Desistir é fácil, todo mundo desiste. É, e, e, e eu, falo, eu falo, como eu disse, né? Hoje, eu não digo que eu sou 100% feliz, mas eu tenho muito mais momentos felizes do que eu tinha antes. Com certeza. A tendência é só melhorar cada dia mais, eu acho. Gente, é isso, não vou ficar falando aqui com até de certeza. madrugada. A, a tendência é ai ah, deixa eu contar uma coisa pra vocês eu vou fazer uma palestra aberta né aberta falei palestra de contato lá na sala lá na minha aula tal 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 o professor tá falando sobre mediação nos presídios o cara me vira e fala assim professor você já viu do presídio sair alguma coisa boa professor ah eu fiquei assim, aí eu falei, eu vou falar, eu vou falar. Porque tipo, é uma aula online com todas as unidades. Nós estamos falando de 300 pessoas numa sala de aula simultaneamente. eu, falei, eu vou falar, eu vou falar, eu vou falar, e o professor ele fecha a câmera. A fecha não fecha o microfone, justamente por isso, para você muito aluno. Levantei a mão depois de um bom tempo ele falou: é, Marcia Márcia Bernardes, você quer falar?" Eu falei: "Quero". Aí, aí eu falei: "Professor, só uma análise aqui, né?" Não, eu quero falar, não, minto. Eu eu digitei no, no chat. Aí o professor falou: Você acha que a Márcia quer falar? Eu continuei digitando. Aí eu, escrevi, aí, eu falei assim para ele: ô colega, do presídio não sai nada bom? Bom, eu tô aqui. Estou é, no, no nono ano de direito, igual você. Vou me formar igual você. Sei fazer peças muito bem, que se eu sentar eu te ensino, coisa que eu duvido que você saiba fazer. Meu, comecei a falar tudo que eu sou. Tudo que eu sou, falei. eu tá, já fui dar palestra em tá tal lugar. Tal tá lugar, tal tá lugar. Eu faço mais isso, mais isso, mais isso. E você vem dizer para mim que que nada que isso sai do presídio é, é bom? Ele só respondeu assim para mim. Ah, mas você é diferente. É na, na realidade é porque você teve oportunidades diferentes. As pessoas são todas... eu. Não tive é tipo. Não, você fez as suas oportunidades. Exatamente, porque eu fiquei devendo é, é. faculdade. Tinha dia que eu não tinha dinheiro para pagar a mensalidade. Teve de vez eu não ter dinheiro para pagar os meus livros. Você mas eu não desisti. Eu continuei é. todo. Então, tipo, mano, aí eu falei assim: ah, mas você, eu sou diferente. O cara que pensando, mano, que, que tiração, né, velho? Falar que da cadeia não sai nada bom? Como que não sai nada bom? Pelo amor de Deus! <laughs> Oh, tanta... É, mas ele tá muito desinformado, porque de verdade, quantos atores famosos aí no Mundão já foram presos? Já... Mano, o, Homem é o Homem de Ferro! O Homem de Ferro! E ele é demais, incrível, mas é, é um de um. Usuários de droga, roupários. Exatamente. São vários. Fábio Assunção também é um cara genial de atuação, velho. Ele é, é genial, galanzaço. Nunca vai perder a pose de galã, mas ele teve os seus problemas e mano, todo mundo tem. Todo mundo é isso que é a importância da gente estar tá trazendo tipo quadros como o Amor Bandido para que as pessoas compreendam que tudo tem uma profundidade muito grande, porque as pessoas sabem que o pessoal de dentro dos presídios e quem tá se relaciona... relacionando fora também, né? Com quem tá dentro Sabe que é difícil por conta da distância, mas não é só a distância, é a distância e o jeito que a pessoa vai te tratar, é o que, que a pessoa vai ser sincera com você ou não vai ser. As pessoas que estão de fora não têm a menor ideia de, de tudo isso, né? De como é difícil você. Ter essa questão do celular, mas você tá passando um apuro ali de ir pra um e um castigo, pegar de sindicância que é mais alguns anos, tudo por perder Porque você quer estar junto de quem você ama aqui, Para quem Se tá liga. aqui fora é tão fácil, né? Se liga. Márcia. É, calma aí não, Márcia vai mais de baixo. Tamo junto, parça, você é minha irmãzinha. O Ricardo escreveu isso, Ele escreveu assim embaixo. Você é embaçada, Ana. Parabéns pela mina fantástica. E está fazendo um baita trabalho. Ele te elogia horrores. Fala, nossa, ela conversa com... Meu, essa menina é muito boa, ele elogia muito. Também ele estava assistindo. Eu ah, falar... mas eu tenho também meu nervosismo. Porque assim, mas eu acho que é, algumas pessoas, elas se deixam é, bloquear por essas inseguranças de gaguejar de vez em quando de, ai, porque eu fiquei muito nervoso, eu falei alguma coisa que eu não devia ter é. falado. As coisas acontecem, se perdoem, ah. todo mundo erra. E. Muito Comigo não é diferente, sabe? Eu também erro, mas eu tô na busca de tentar acertar isso que importa, né? Essa busca que a gente tem por ser melhor a cada dia, fazer gente, um jogo melhor. Eu falei que ia ser é uma conversa rápida, já passou duas horas. <laughs> passou tô, duas horas? Vamos terminar. Deixa eu contar para vocês só uma novidade. Duas novidades que eu vou contar. É, primeira, eu vou fazer uma palestra onde eu vou contar a minha história. Nessa palestra eu mostro foto, eu comprovo aquilo que eu estou falando, porque muitas vezes as pessoas acham que é uma mentira minha. Então eu, eu separei bastante documento, bastante informação para isso. Então eu vou fazer uma palestra, provavelmente ela vai ser numa na OAB daqui da cidade que eu moro, porque lá o, o, o palácio, né? palácio, não é como é que chama? O salão deles é muito grande. É só OAB daqui do centro de Santo É, pertinho. É muito grande. Então provavelmente vai ser lá. É outra coisa também. E para quem não, quem não é daqui, eu vou fazer transmissão ao vivo, eu mando o link, mas tem que pagar um quilo de mantimento. Porque nessa palestra eu vou, eu vou falar coisas que eu nunca falei. E também vai ser o lançamento do meu livro que já está com o editor e ele já está fazendo a edição. Inclusive o rapaz que está fazendo a edição é meu ex-namorado. <laughs> e também. vai me ajudar a fazer a edição do livro. Hoje é, namorei com ele muitos anos atrás. Hoje nós somos... Ah, mais de 10 anos atrás. Hoje nós somos amigos e eu conversei com ele e ele pegou e tá fazendo o um livro. Então, no dia da palestra eu vou publicar o meu livro. No meu livro eu também conto coisas que na palestra eu não conto. Mas no livro é muito sobre, tipo, a minha vida bandida, de quando eu cometia crimes. E do meu relacionamento com o Ricardo, ele é muito voltado a isso. Só que eu mandei tirar o nome dele do livro. <laughs> mandei por Joãozinho, Zezinho, menos Ricardo. E, tipo, é, é, ele é muito baseado nisso, tipo, de como que era a minha dependência emocional por ele de como era o meu relacionamento com ele. Só que no meu, no meu olhar. Então, é bem legal a história, assim, sabe? Bem interessante, porque ali eu conto como que é descer na, na, tipo, na, no lugar lá onde o povo faz a cocaína, essas coisas, eu falo muito sobre isso. A segunda refinaria, novidade... Né? É, a refinaria, exatamente. A segunda novidade é o seguinte. É, eu conversei com a diretora-geral do presídio, dos presídios feminino e masculino e ela me convidou para levar o meu projeto para lá e eu tenho uma reunião com ela dia 10... para a gente é, e, é tipo assim, ver a melhor forma para resolver isso já conversei com algumas advogadas e elas também vão para dar consultoria jurídica para as meninas ser... no Mas, presídio vai, vai ser um presídio em específico não todos que eu quiser ela falou só que eu prefiro mais o me aberto, porque eu tenho umas ideias na minha cabeça Nisso, eu falei para ela que, que tudo bem e que eu não iria conversar com as presas para não ter nenhum problema ali de dizer, ah, ela já ficou presa, conversando com as outras presas, trazendo alguma coisa aqui para dentro. um livro não quero esse problema na minha vida. Então, essas advogadas que vão, elas vão justamente para isso, para elas conversarem com as meninas e, e tirar todas as dúvidas, porque o projeto que eu tenho, a minha ideia, é escolher algumas, entrevistar e dar todo o suporte para ela. Ela vem. Cabeça da cadeia, parte 1. Depois ela volta e conta como que tá a vida dela nos dias atuais, depois do que a gente fez. Porque a minha ideia é que a, a ideia que eu tenho é vira uma lei. Se eu vou conseguir isso, uma lei estadual, municipal, não sei. Mas eu acho que eu já conquistei tantas coisas na minha vida que as pessoas diziam que eu não ia conquistar, que tal, quem sabe isso não aconteça. Então, tipo, eu quero ir começando assim, aos poucos, indo vendo como que é e tal. A gente vai fazer essa reunião. E aí eu vou pegar mais pessoas. Que tenham algum tipo de conhecimento para a gente montar cursos para elas, para preparar elas, entendeu? E, e eu achei muito legal quando a minha, a mulher olhou para mim e falou assim: me olhou para mim, eu vi minha foto no WhatsApp, né que eu tô maravilhosa lá, né que eu tinha acabado de sair do cabeleireiro e falou: Nossa, você é linda! Eu fiquei pensando: será que ela achou que ia, que ia aparecer, lá, uma mulher estranha lá, né? Fiquei, tipo, ela, é, que às vezes. Tomou um baque, assim, tem, é. né? É, presidiário né? A meio que tomou um baque, assim. Mas a mulher é super simpática, é muita gente boa. E ela falou que quer ajudar e que quer e que a minha história, ela falou que é uma história inspiradora. Tipo, mano, ela saiu e não voltou, mesmo sendo um reincidente específica e fez, e fez as mudanças Exatamente. na sua vida né? e passando três vezes pelo sistema. Então, tipo, peraí, não né? Ela passou uma vez e se arrependeu, não. Eu passei três. A comida não era boa, não viu? Eu quero eu, eu sem vergonha mesmo. Então, tipo, né? Eu acho que isso é muito legal. Nada era bom. Nada era bom, E a gente vai é. encerrar. Eu quero agradecer a Ana Paula por ter vindo me ouvir. Ficar falando mais de duas horas e até me perdi no meio da conversa. A todas vocês que estão aí, que eu vi que tem muita gente, eu fiquei muito feliz por isso. E eu acho que amanhã tem mais, só que a convidada sumiu. Se ela aparecer mais tarde, é óbvio. Às vezes acontece isso. Aí amanhã seria presencial também. É, amanhã aqui no estúdio com a Ana Paula. Minha, minha intenção é que a Ana Paula fique mais vezes com a gente, né? Tomara que dê tudo certo aí. E é isso, gente. Até a próxima. Graças Até. A tchau, tchau. <laughs> Eu não fiz negócio ó. Oh. O verano já eu falei que essa fase ruim Essa aprendizado papai de vilão ou não? Por favor, meu Deus, escute essa oração Que guarde a minha vida e de todos os meus irmãos Minha previsão é buscar informação Pros menor que não tenha precisão, Que faz o bem não quer mais me pegar no e tal Quebra a própria mente E saiu dessa ilusão Dessa ilusão Quantas vezes eu caí, porque Querer me levantar, quantas vezes eu chorei? De dado me perguntar, quantas vezes eu errei, mesmo sem querer? Tô de volta no jogo. A vida é um sopro. Oh, Adeus, me lembro dos dias que não te paz Me lembro dos